Ô oh, Damara, bom dia. Ah, o Hiroshi? <laughs> salve, Hiroshi! Outro apelido hoje? Desculpe aqui a auto-limpeza do, dos dentes, que eu acabei de tomar o café da manhã. E aí pessoal, tudo tranquilo? Como é que tá aí a transmissão? Já estão aí escutando bem? Está legal a transmissão? Eu sei que está um brilho amarelado aqui desse lado, porque é minha cortina. Nesse horário o sol bate de frente, né? Aqui para. Na verdade é para meu lado, né? Mas é de frente para casa. E aí, como é que tá para vocês? Quem que está aí presente já dá um oi. Ô Dailton, salve, bom dia. Primeira vez no chat, bem-vindo. Você que estava perguntando sobre CPUs Big Engine lá no YouTube. Eu acho que, que, era, que era esse o nome, não era não, Adailton? Que deu aquelas explicações bacanas também. Isso, acabei de te responder lá. Antes de entrar aqui, te mandei um link, inclusive, com um exemplo. Salve simpatia. Maravilha. Vamos só dar uma aguardada, ver se o pessoal chega. Por enquanto está marcando aqui para mim apenas seis. eu vou dar uma atualizada para ver. Nós temos apenas seis companheiros, mas também, né, 9 horas da madrugada, o cara quer o quê? <laughs> o cara quer o quê? 9 horas da madrugada. Bom, vamos começar porque depois, lá no vídeo gravado, o pessoal do YouTube também sofre, né? E vamos tentar também desenrolar a coisa. Oh, bem-vindo, bem-vindo. Eh, vamos tentar desenrolar a coisa porque esse aqui talvez seja o um intensivão mais rápido de todos. Porque o nosso objetivo não é fazer um, um curso de técnicas de depuração de código. Aqui é apresentar a ferramenta. Nossa ideia é apresentar a ferramenta, algumas possibilidades, opções, eh, configurações que é uma coisa difícil de encontrar e. E alguns exemplos só para ver a, a ferramenta em ação. Então eu imagino que duas horas a gente consiga concluir tranquilo esse nosso intensivão, tá? Fala, School, bom dia. E Anubiseira, Anubiseira, tá? Bom dia, primeira vez aqui com a gente também, Tiago, bom dia. Enfim, então a, a, a ideia é ser mais ou menos um jogo rápido, né? Eu imagino que antes do meio-dia a gente já matou essa parada. Tá? Mas é claro, tem que antes dar uns recadinhos, aproveitando que o pessoal tá chegando. Primeiro, que esse trabalho que a gente está fazendo, hoje em especial, é em função de uma das metas que a gente estipulou aqui na Twitch, de 30 inscritos. Para você que está assistindo no YouTube, inscrito aqui não é a mesma coisa que inscrito no YouTube. Inscrito aqui é aquela pessoa que paga uma assinatura para poder ver, por exemplo, é, é, sem anúncios, essa coisa. Toda, né? E também é uma forma de da, da própria comunidade ajudar a bancar o produtor de conteúdo, a produtora de conteúdos. Então, é muito interessante pra gente que vale ao seja membro lá do YouTube e aí do YouTube para quem está assistindo gravado, né? Então a gente estabeleceu uma meta lá de 30 pessoas inscritas e o prêmio dessa meta é exata, exatamente esse domingão falando do, do GDB. Depois nós colocamos outra meta de 60 inscritos e no domingo que vem a gente já vai ter um intensivão de AWK. Esse sim deve levar. Boa parte do nosso domingão, tá? Manhã e tarde. Mas também é super legal, super interessante, uma coisa muito solicitada, o pessoal quer muito aprender a linguagem AWK. Então, tá aí um prêmio. Né? E depois, eu ainda não decidi qual vai ser o prêmio da próxima meta, que tá vendo aqui, ó? A meta, tá aqui embaixo, né? A meta de 100 inscritos. Essa a gente ainda não bateu, mas. Quando bater, antes de bater, eu vou definir qual é a premiação. Eu queria até consultar a galera o que dá umas opções para a galera uh, antes da gente fechar, tá? Mas de qualquer forma, vai ter também um, algum algum tipo de premiação. E o mais importante que a gente está usando esse esquema, que normalmente serviria para separar o, o, o conteúdo específico para apoiadores daqueles que não apoiam, né? com as inscrições eh, a gente está usando com a outra mentalidade A mentalidade é que aquelas pessoas que contribuem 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 para que o conteúdo exista isso é show de bola então a gente tem que agradecer muito a todas as pessoas inscritas aqui na Twitch por esses né por esse material que está sendo disponibilizado tá big dia a todos GK, oh, fala aí o oh, oh Galo, tudo tranquilo? Enfim, é isso e que a gente está fazendo aqui hoje. E agora, independente da, desse desse tipo de apoio, dessa modalidade de apoio com as inscrições aqui na Twitch, você pode ajudar, seja em que plataforma você estiver assistindo, né, ao vivo aqui com a gente ou pelo YouTube. Você pode ajudar o nosso trabalho como um todo através do PIX, né? Que é esse QR Code aqui que já está à disposição. É, através do Apoia-se, né? Aí tem o um exclamação, deixa eu colocar aqui, ó, exclamação, apoio. E aparece aí no, na tela os links para o nosso, nosso Apoia-se e o... E o e a chave do Pix, né? É, para quem está assistindo no YouTube, tem na descrição do vídeo, como tem também na descrição do vídeo, eu ainda não coloquei aqui para a Twitch, mas tem uh, o livro né, que você pode comprar para ajudar, tem as camisetas da Devnull que você pode também comprar para ajudar, né? Tudo isso para facilitar a vida de, quem, de do seu bom e velho amigo Blau, né? Então, para que a gente continue fazendo esse trabalho que não que dá trabalho, né? Que não é pouca coisa não, mas que, enfim, eu faço com prazer para todo mundo ter o material à disposição, tá certo? Fala Moon, bom dia. Então, bora lá. Porque. Ah, sim, oh, último recado. Você que está assistindo a gravação no YouTube, faz a sua inscrição aqui no, na Twitch, porque é, da mesma forma que tem uma premiaçãozinha para a galera é, quando a gente tem uns números de inscritos, né, aqui eu estou colocando uma outra. Uma outra premiação para quando chegar, por exemplo, a mil seguidores, né? Mil pessoas seguidoras, né? Que aí eu vou codar num domingo desses. Eu vou codar um jogo de setor de boot ao vivo aqui com vocês. Vamos criar um joguinho, não sei qual joguinho ainda. Talvez eu até dê algumas opções se quando a gente chegar lá tá, mas falta pouco, ó, falta pouco mais de 80 pessoas inscritas. Por que, que é importante você que está no YouTube vir para cá, porque a partir já desta semana. É, toda, todo o nosso trabalho ao vivo será feito pela Twitch. Desculpa tomar o tempo aí da gente para falar sobre o GDB, mas é importante que o pessoal que assiste na, no YouTube venha para cá para participar das transmissões ao vivo. Né? Porque depois a gravação é até um pouco, né? foge um pouco, fica longo, tem esses papinhos, né? tem o, o cumprimento, tem a brincadeira aqui entre a gente e eu não vou cortar nada. Tudo vai para o YouTube sem cortes porque eu simplesmente não tenho tempo ou eu edito o vídeo ou eu produzo material, né, para vocês. Então a opção foi produzir material e aí depois se alguém quiser cortar e mandar para a gente publicar também eu fico feliz da vida mas eu não tenho condições de pagar uma pessoa para fazer isso, tá certo? Beleza, gente. Então vamos lá. É, eu vou passar para o meu overlay como sempre. Oh, e talvez e, e mais para frente eu coloque a janela em tela cheia, porque é, vocês vão entender: o GDB tem uma interface excelente para você usar, porém, para eu compartilhar com outras pessoas, é, aqui e nos vídeos, eu tenho uma certa restrição de tamanho das fontes do terminal. Que me impedem de usar fontes muito grandes, tá? Porque o GDB, da forma que eu gosto de usar, é tranquilo, eu posso usar fontes grandola. Mas tem outros usos, de, de, que, principalmente que eu faço para demonstrações, que é, eu sou obrigado a... a, a é, desculpe sou obrigado a nada né é, as fontes quando ficam muito grandes elas elas ocultam muita informação que eu, que eu gostaria que fosse o foco da atenção então é, nesses momentos eu vou colocar aqui a janela em tela cheia né a janela do do terminal em tela cheia ok Bom, vamos começar falando sobre, aliás eu vou abrir aqui um, um roteirinho, deixa eu só mudar o nome que eu acabei de ver que eu escrevi errado o nome do arquivo. Aqui é stream. É o stream, né, da introdução. Vou botar até intro in stream. Tá vendo? A gente faz essas coisas aqui ao vivo. Isso aqui é legal, né? Dá é, é, aquele e vamos editar com o Vim. Esse V aqui é o meu, esse v aqui é o meu apelido para o Vim, tá? É um Elias. Então, intro beleza. Vamos expandir tudo. Vamos começar falando, então, repetindo, na verdade, é, os objetivos desse trabalho que a gente vai fazer hoje, hoje, que é primeiro conhecer os comandos essenciais do GDB. Talvez eu devesse ter colocado aqui saber o que é é, é descobrir o que é esse tal de gdb né isso aqui vai ser interessante depois isso vai para um repositório que eu já vou mostrar para vocês tá então, descobrir o que é esse tal de gDB, conhecer os comandos essenciais dele, conhecer suas principais opções de configuração você pode definir como você quer abrir para o padrão o GDB você pode definir configurações específicas para um determinado projeto criando um arquivo de configurações no diretório principal ali do projeto dá para você definir até comandos customizados nessas configurações. Não sei se eu vou falar de tudo isso, porque como eu disse é uma introdução, mas a gente vai abordar o assunto, vou dar inclusive exemplos de pessoas e, e grupos, né, que fizeram configurações extremamente ricas né, do, do GDB, utilizando até uma API com Python e outro, e, enfim, ou, ou sem API nenhuma, simplesmente usando a, a linguagem de, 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 de que, o script do GDB, tá? vamos chamar de GDB script, não sei se é assim que chama de verdade, para criar um ambiente super customizado para o seu tipo específico de trabalho. Então é bem legal essa parte, a gente vai ter uma primeira noção a respeito. E, e, principalmente, é, diferente do que você, do que a gente. Costuma usar do que o pessoal costuma usar na prática, né, o GDB. Aqui o nosso uso é muito para aprender como ferramenta de aprendizado. Então eu vou mostrar algumas alguns comandos que uh, servem para a gente, né, nas, nos nossos cursos a gente vai usar muito. E como esse esse, esse essa introdução, ela foi pensada justamente para que você que acompanha o nosso trabalho pudesse entender os nossos experimentos, então a gente vai dar um pequeno foco, né, um foco um pouquinho maior na verdade, né, um foco um pouquinho maior por esse lado. Mas é, a, a, a rotina básica de depuração de código é basicamente a mesma. O, o que difere são, é, é, é o tipo de informação que a gente vai obter com a ferramenta gdb. Gdb vem de GNU Debugger, tá? Debugar é depurar o código. A gente brinca, né, com debugar, né, misturando português com inglês, mas ah, o termo correto seria depuração de código, que é o que você faz para encontrar, principalmente para encontrar erros no seu programa, ok? Então isso é o, o GNU Debugger. É uma ferramenta de depuração de código. O é, um processo de depuração de código pode variar de acordo com o problema que você está tendo, do tipo de informação que você precisa obter para entender a causa e, a, e localizar, o, de fato, onde está o problema. Mas, de um modo geral, as ferramentas são sempre as mesmas. É isso que a gente precisa conhecer. Ok? Bem-vindo, Luquinha. É, agora é importante que esse aqui não é um curso de técnicas de, pro, de, de depuração, não é um intensivo sobre isso. Também não é para ensinar linguagem C nem Assembly. É claro que eu fiz exemplos aqui em C e em Assembly, que eu vou precisar dar uma pequena explicada sobre como o que esses programas fazem, né? É, inclusive o Daylton tem o um exemplo que ficou incompleto naquela no Lost 2, viu? No. Na nossa quarta-feira ali falando sobre Lost a gente respondeu, né, tentou responder uma pergunta sobre ordem de bytes, né, se era Big Endian, como, o que que era essa história de Big e Little Endian, né, que alguém né, havia perguntado antes. E eu montei um exemplo, mas eu só mostrei metade do exemplo. A gente vai ver o exemplo completo hoje, <laughs> mas não vai entrar na questão. A gente pode deixar isso para falar na, na próxima, no próximo encontro do Lost, né? Beleza. É... Então, dito isso, quais serão os nossos tópicos, ó? como que a gente executa o programa GDB, né? é, como que a gente configura a inicialização do GDB, é, como passar arquivos executáveis ou, ou binários executáveis de seus argumentos, as duas interfaces que você pode chamar de REPL ou simplesmente de Shell do GDB e a, a, a interface TUI, é, vai falar dos comandos básicos e Comandos para obter informações. Ok? Então esse é o nosso foco hoje. E vamos começar direto. Ó. Eu não vou, eu não costumo seguir o texto aqui, não, então não se assustem, eu não vou ficar lendo esse texto o tempo todo. Eu vou lá para a prática e de vez em quando eu volto aqui para conferir se eu não esqueci falar, de falar sobre nada. E talvez até para relembrar alguns nomes de arquivos, porque os nomes de arquivo do, do GDB, para mim, são são meio esquisitos demais, tá? Principalmente um que é, e, e tem um que fica no, no, no arquivo, no diretório config, que é o que mais me eu tenho dificuldade de lembrar, que é o early alguma coisa. Beleza. Até aqui podemos começar. O, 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 o Dailton, tá tudo certo aí para você? Então deixa eu só salvar esse arquivo e vamos abrir aqui uma nova Janela no meu t -Mux. Aliás, precisamos falar também sobre o t um domingão desse, né? Pode ser uma ótima ideia para a premiação aí dos 100, das 100 pessoas inscritas na Twitch, no nosso canal da Twitch. E agora eu já vou é, ocultar aqui a minha câmera justamente para a gente ter o máximo de visão e eu poder aumentar aqui né, a a fonte talvez esteja grande demais mas nessa etapa dá para a gente trabalhar com esse tamanho porque o que eu quero falar é da parte de é, início do ou execução né execução do gdb gdb é um programa pensado para ser utilizado na linha de comando do shell né é é uma interface que a gente chama de interface CLE, tá? né? não exatamente. <laughs> Aí que tá. Apesar dele ser, de ser criado para ser executado na linha de comando, ele tem uma interface que não é exatamente CLI. O tipo de interface que a gente pode chamar é de REPL, que também pode ser chamada de Shell. REPL vem de read, é, evaluate, print e loop. Ou seja, é, os nossos comandos são lidos, avaliados, é, os resultados são impressos e volta para gente um prompt para que a gente continue fazendo isso. Que é exatamente o que acontece aqui no nosso terminal em modo interativo no shell, né? E o gdb é pensado primariamente para ser usado dessa forma, que aliás é a minha forma preferida, tá? Porque é mais fácil para mim. É, eu tenho que digitar mais coisas, tenho mas é, é, é uma interface mais limpa, a, a, na minha opinião. A gente pode chamar esse tipo de interface de Shell. Como a gente chamaria de Shell, por exemplo, o Python interativo, o PHP interativo, o, o, o Common Lisp, né, o C-Lisp, é, enfim, as várias, é, os vários REPLS. De, de LISP que a gente pode executar, enfim, tem várias linguagens que tem esse tipo de interface, tá? E dá para chamar de shell sim, ok? Então o GDB, a interface primária dela, vamos chamar de shell, ok? Porque a gente não pode chamar de CLI porque o programa quando entra, no, quando sai daquele esquema de pipeline não é mais CLI, aí já é interface de terminal. O que é complicado porque o, a outra forma de ex executar o gdb é através de uma interface que eles chamam de tui mas só pelo fato de você ter uma um desenho de janelas na tela o gdb é sempre tui mas essa opção tui é que é, que é com janelas é que no para o gdb é chamada de tui ah, o Júlia tem CLI. Exatamente, Bruno. E aí, como é que está Londrina? Então, bora lá. Como é que a gente executa o GDB? Aliás, deixa eu ver... Deixa eu fazer aqui, ó. É, deixa eu ver aqui como é que está o meu apelido. Ah, ele é GD, G, GDB. oh, dislexia. Tá aqui, ó. Então... Vamos fazer um anelhas para tirar o meu apelido, para ver como o GDB é iniciado normalmente, tá? Se eu fizer apenas GDB e der enter, eu já abri o GDB. É, eu tenho essa informação do copyright, sempre que inicio, e alguns tópicos de ajuda, por exemplo, help type. Obrigado, meus amores. E type a propósito para você obter ajuda, que já é uma coisa legal, porque aqui nós estamos no prompt do GDB e nós podemos digitar a qualquer momento o help e tal. É, não é a forma mais comum de se iniciar o GDB. Normalmente, a gente inicia o GDB passando pelo menos o nome do binário executável que a gente quer depurar. Porque a depuração é feita a partir da execução do binário produzido na compilação ou na montagem de algum programa. Tá certo? É, tem que ser um executável. Na maior parte das vezes, dá para fazer compilação de binários raw que não são executáveis? Dá, mas é uma volta muito maior e nós não vamos cobrir isso aqui. Normalmente, é, envolve a gente trabalhar com o serviço do GDB. tá? Você vai acessar através de serviços e não é o caso da gente. A gente não vai estudar isso hoje. Tá certo? É, mas o fato é que, se eu passar o nome de um binário aqui agora, né, passasse na linha do comando, eu veria também algum tipo de informação sobre esse binário. Tá? Para eu sair do GDB, eu posso ver aqui help, inclusive, né? ó, help tem vários tópicos de, de help, de ajuda, né? É... Lista de classes de comando, apelidos, tal, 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 help, tal, a propós, né? Não aparece aqui porque são muitos comandos, né? Mas deixa eu ver se a gente consegue. É engraçado. É engraçado que... Ah, eu vou ter que fazer com o page Para a gente ver tudo que rolou. Ah, na verdade só rolou isso mesmo. Tá, só rolou isso mesmo. Então, tá. Sair do modo de cópia do Tmux. Help all. Ah, sim. Tem várias opções. Help all para listar todos os comandos. É, mas a gente pode escrever o nome do comando também, né? Por exemplo, o que eu quero é sair, né? Então, em inglês isso é quit ou exit, né? Então, ó. Quit expressão ou exit expressão. As duas possibilidades você vai encontrar a, a, o comando para sair. Então help quit. O, o, a expressão se presente é avaliado como resultado. É, é avaliado e o resultado é usado como o estado, o, o código do estado de término do GDB. Tá? O padrão é terminar com zero. Então eu posso fazer assim, ó. Quit. Tá, saí main ali onde está aparecendo é o meu repositório, né? Que eu estou no repositório Git dessa, desse material sobre GDB, tá? Já estou no Shell novamente, tá? Vou executar o GDB da mesma forma, veja que é, ficou tudo aqui, apareceu todo esse monte de mensagem de novo. É, vou Ctrl L eu posso limpar, tá? Já vai anotando, ó, Ctrl L para limpar o Shell do GDB. Tá certo? Vai anotando aí. Aí eu vou fazer assim, ó. É, exit 42. Tá? Aí, ó, já voltei para o shell. eco. Ah, por que 42? Porque é o significado do universo da vida e tudo mais, né? O, o significado final do universo da vida e tudo mais é 42. Beleza? Então... É isso, tá? Já aprendemos a entrar e sair do GDB. Ninguém vai ficar preso nele para sempre, ok? Maravilha. Mas como eu disse, o, o, o lance é a gente utilizar o GDB com o nome de um binário e aí a gente começa a trabalhar a partir desse binário e seus símbolos internos. O que, que é isso a gente já vai falar, mas a partir do binário, tá? Então a outra forma de iniciar o gdb e aí ó repare que eu estou em um diretório que eu não quero estar estou no tgl script eu quero dar um cd para git como é que é mesmo git curso de gdb tá maravilha agora sim mudou ali para curso gdb vou dar um l aqui ó l é o meu apelido para ls l Tá? Então está aqui e veja que eu tenho um diretório de exemplos. É nele que eu vou entrar. E nesse diretório de exemplos eu tenho exemplos em Assembly e em C. É, Para começar, eu vou entrar no exemplo em C. Então, CDC. Beleza. Uh, observem sempre aqui o diretório que eu estou trabalhando, tá? Porque eu não gosto de prompts longos. E aqui está longo demais para o meu gosto. Tá? Entrando aqui no, no, no em C. Bom dia, Zardoc. WiserDoc. Repara que eu tenho o teste.c e eu já tenho. Um binário teste. Depois eu vou falar sobre uma coisa que deve ser feita com os nossos códigos, né? com, com a, na compilação ou na montagem, para que a gente possa usar esse binário no GDB tranquilamente. Tá? Mas por enquanto, esse, vamos pegar apenas esse que já está gerado desde antes do nosso para a gente usar como exemplo. Né? Então, ó, era GDB, mas eu posso fazer GDB no caso o arquivo tá aqui nesse diretório mesmo ponto barra e eu só coloquei o ponto barra para ter autocomplete, tá? Porque eu fiz ponto barra tab, né? E aí tem ali o teste. Veja que não passou nem pelo teste ponto c porque já houve a busca por um binário executável. Eu poderia fazer sem o ponto barra o ponto barra para quem ainda não sabe, significa este diretório, diretório corrente, né? É, é isso que significa. Fala, tive. É, Então, Mas eu poderia digitar. Só que aí eu não teria o ó, autocomplete. Esse autocomplete ia me dar um monte de coisas. Mas não necessariamente um arquivo. Né? Mostrou aqui outras coisas. Outros comandos que eu poderia executar. Então só por isso eu coloquei ponto .barra e dei tab. Que aí deu teste. Ok? maravilha o que mudou da execução de antes ah, depois dessa ajuda ó reading symbols from teste tá certo isso foi o que mudou então Uh, desta vez eu li o, esse o, o GDB leu o conteúdo desse binário e localizou se houver se houverem se houver símbolos localizou esses símbolos né enfim desse binário o que são esses símbolos símbolos são, é, são elementos que estão associados a certos endereços de memória que, que você pode acessar né, é, é, para realizar diversos tipos de operações, ou diversos tipos de consulta, no caso de uma depuração, né, de exame, de inspeção, no caso de uma depuração. Mas são símbolos do seu código. Uma compilação normal que você faça de um programa em C si, não mantém esses símbolos à disposição. E é isso que eu quero mostrar para vocês daqui a pouco. É, mas com uma determinada opção do, de compilação e especificamente a gente vai usar o compilador né, do, do GCC, aí com essa opção os símbolos são mantidos e a gente consegue é, fazer a depuração a partir deles. GDB é um editor? Não, é um depurador, estão perguntando aqui, tá? É um debugger, como o outro disse, depurador de programas compilados. Isso mesmo. Entendeu, Zardoc? Maravilha. Então, vamos fazer um, um, um outro teste, né? Vamos fazer um outro teste. Eu vou, outra forma de você sair do GDB é com Ctrl D. Igualzinho você sai de uma seção do Shell. Ctrl D é a mesma coisa que Exit, ou Quit, né? tanto faz, aqui no GDB eles chamam de Quit, tá? Legal, vamos ver o código lá, eu só vou fazer um cat dele, eu não vou abrir o, o editor, porque o código é esse mesmo, então é teste.c, veja, o meu, meu programa está aqui, e eu vou compilar novamente esse programa com o GCC, como faria normalmente, né? No, eu, eu não vou colocar nem traço ao traço erros errors, nada disso. Né? W errors, né? nada disso. Eu vou colocar apenas o nome do arquivo, ó, teste C, né? do código fonte, e o nome de output que vai ser teste. Tá? É, se eu não puser vai ser a ALT, né? eu acho que é isso que, que o GCC gera, mas eu vou colocar como teste. Essa é a compilação, vamos dizer assim, que a gente faria, né? Desse código simples aqui que eu estou usando. Que tem mais, tem com, é, é, comandos mais complexos aí, né? De linkagem com outros arquivos e objetos e tudo mais. Mas não vem ao caso para a gente. Então, ó, com isso eu tenho o teste aqui executável gerado pelo processo de compilação. Vamos limpar e vamos abrir novamente o GDB... Cadê é o gdb, ó, para abrir o binário teste. OK? E repara que aqui, ó, read symbols from teste deu a mensagem no debug symbols found in teste, ou seja, não encontrou símbolos para fazer o debug. Eu consigo listar ainda qual é aquilo, ó, não tem símbolo, é, tabela de símbolos carregada. Use file comando. Então, né? Enfim, não vamos fazer isso tá? porque não é o nosso objetivo. Quando a gente quer depurar um código, a gente tem que, que colocar na compilação a, a opção de preservar os símbolos ou de, de gerar símbolos para debug. E tanto no GCC que a gente está usando agora para compilar o teste.c, quanto lá no comando que a gente vai usar para montar o, o, o nosso. Exemplo em assembly, que é o NASM, né? O programa NASM é o nosso montador. A gente precisa indicar a opção traço G, tá? Se a gente olhar é, é que o GCC não tem mão e eu acho que o NASM deve ter mão. Mas a gente olha depois no manual, ou quem tiver aí, né, curioso, abre o manual do GCC, abre o manual do, do do Nasmo e procura o que, que eles dizem sobre a opção menos G, né, para talvez ter uma informação a mais. E depois compartilhe aqui com a gente o que encontrou. É porque isso é muito específico, viu, O Galo? É, é, é o sistema de build do que Da linguagem C, é, da, da, da linguagem C, CPP, de um projeto em Assembly. Então, isso, isso varia muito. O que eu acho que vale a pena é fazer um, um estudo né, e, e compartilhar com vocês é, do Make. O Make é uma ferramenta bastante usada para fazer parte desse, desse ciclo de de build, né, Se, de, do processo de build, e ela é o que vai variar, é ela é o que vai conter o que vai variar, seja qual for o tipo de projeto. Eu acho que vale mais a pena do que ser específico na linguagem C, porque para a linguagem C nós já vamos ter um curso, viu Galo? É um curso aqui do básico da linguagem C, e com certeza a gente vai usar o make. Então o, a, vai, vai, vai falar sobre builds, essa coisa toda. Então aí faz mais sentido entrar, né? Inclusive ninja, né? É isso aí, gente. Então, ó, foco aqui, menos G é para a gente manter os símbolos, não né, gerar os símbolos de debug, olha lá, produz, ou seja, gera, é isso aí ó. É, o c eu vou, eu vou voltar aqui pro overlay para vocês lerem aí com a gente ó. o sebas o ribe mandou para a gente ó -g produz informações de debug no no formato nativo do sistema operacional é stab, tal, tal, tal. Isso aí já não importa. O GDB pode trabalhar com esse com essa informação de debug, tá certo? É exatamente o que a gente quer. Então, isso aqui gera símbolos de debug ou informações de debug para ser mais exato. Como tá? Esse aí de qual manual que você pegou, Sebas? De qual manual que você pegou, isso, Sebas? Do GCC Maravilha, muito obrigado, valeu mesmo. Tá vendo? É isso aí, a galera participa. Ó, oh, tem até link aí: Manker GCC Sharp G. Que é o, a, a sequilha para ir para o tópico, né? Será que eu consigo fazer isso sem bagunçar a nossa. Ó, oh, tranquilo. Aqui, ó, oh. tá aqui a página do manual. É, yeah. deixa eu só voltar lá tá aqui ó ok? então confirmado o que, que é o menos "-g", não estamos né, longe da nossa, daquilo que é necessário saber e tá aí ó, ah, dessa vez então eu vou compilar com essa opção traço "-g", deixa eu só botar aqui pra gente aproveitar mais espaço, tá? Beleza, e agora eu vou repetir. Vou repetir o gdb e beleza, como estava antes, lendo os símbolos de ponto teste. Então, recapitulando, como que eu iniciei o gdb? Eu iniciei o gdb apenas com gdb, ok. Saí com quit ou exit. Vou dar um ctrl d também. É uma outra forma né e eu fiz o gdb com a, a a passagem do nome do binário né e isso ah peraí peraí por que que o eu... Eu, eu digitei errado deixa eu fazer de novo então ó gdb Ô <laughs> oh, caramba eu tô no gdb peraí é, gdb agora sim né é... Sem o nome do arquivo. Saí. Limpei. GDB com o nome do arquivo. Beleza. Tranquilinho. Funcionou. Né? Vou limpo, sair e limpar. E agora... Fazendo o resumão da aula. É isso aí. Aliás, coloca depois no, nas issues, né? Lá do do próprio. Eu vou passar o link para vocês desse repositório. Mas eu vou passar no final dessa vez para vocês prestarem mais atenção aqui no que eu estou fazendo. Agora, fica aquela pergunta. Vem cá. Eu iniciei o gdb assim, tá? E eu quero, e eu quero esse eh, abrir ainda aquele arquivo de teste, aquele binário. Eu tenho que sair do GDB para fazer isso? A resposta é não, tá? Não preciso. Se eu iniciei o GDB sem argumento nenhum, eu posso simplesmente utilizar e anota aí que é o primeiro comando que a gente já tem, para executar, na verdade, o segundo, né? O quit foi o primeiro, é, o segundo, help foi o primeiro, o quit foi o segundo. É, eu tenho como, como carregar o arquivo diretamente no GDB que é com o comando file, tá? Só um detalhe, é, F, eu tenho várias opções. FI, eu tenho file, find e finish. Mas se eu fizer fill eu sou completo com file. Então, olha aqui, ó. Eu não preciso completar os nomes, é isso que eu quero dizer. É claro que eu vou usar o nome completo, né? Mas se for a única forma de, é, a única coincidência da, né, da, da, das opções, eu posso encurtar esses nomes. Isso vai ser muito útil para comandos como breakpoint, <laughs> um nome enorme. Eu posso escrever simplesmente b de bola, tá? Então, tá aí, ó. File test Alguns têm a forma curta mesmo, né? Enfim, mas aqui essa é uma regrinha geral que dá para a gente aplicar. Então, ó, file test. Pronto. Lendo os símbolos de teste. Se eu fizer um comando que eu ainda não falei sobre ele, que é o list, por isso que eu estava fazendo L aqui é de list, tá? Que lista o código fonte, eu já tenho um código fonte para ler. Entendeu? Associado. Onde que o GDB encontrou esse código fonte? Ele pegou do, de, de, e, e fez uma engenharia res, reversa do meu binário? Não. O arquivo do fonte está no mesmo diretório onde o, o GDB vai procurar por esses nomes. Tá? Então, está aqui. Não vou entrar ainda nos detalhes do list, porque esse é o primeiro ponto é, sobre a execução do gdb até aqui tranquilo porque eu vou passar agora vou passar para vocês agora independente de você passar argumentos ou não tem uma opção do gdb para vou passar aqui por exemplo que a gente se livra de tudo isso fica só com o que importa né se leu os símbolos não leu tá isso daqui é o que a gente quer saber então tem como Ô, oh, Tec, tranquilo? Qual flag? Primeiro que é, é opção, tá? Não é flag, não. Por, por mais que alguns manuais chamem de flag, isso não é flag. Tá? É opção G. É, mas onde? A opção G na compilação, que você quer dizer, não é, Tec? Isso, agora eu li ali. No GCC. Exatamente. Precisa sim. Tá? Foi o que eu acabei de demonstrar. Tá? Pena que você chegou agora. Eu acho que sim, o Galo. O Galo está dizendo que, que talvez o help alias mostre essas, essas formas curtas. Vamos ver. Help alias. Ah, help alias. Ah. Cadê? Help eles? Ah tá. Não tem nenhum. Ah, é, ah sim. É, a gente pode customizar comandos, como eu falei lá no começo, né? E somente esses customizados é que aparecem aqui. É a lista de comandos customizados, o Aliases. Tá, o galo? Então tá, lembrei disso agora também. Isso mesmo, definidos pelo usuário. É, enfim. Esse não é o ponto que a gente está falando aqui agora, ó. O, e, e, o que eu quero é me livrar desse monte de mensagem que aparece toda vez que eu, que eu inicio o GDB. Então, para isso, tem uma outra opção da linha de comando, que é a opção quiet-q, traço Q, tá? E aí, muito mais legal, muito menos poluída a, a execução do GDB, tá? É claro que eu posso fazer um ctrl-l limpar, mas eu não quero ter esse trabalho, eu quero... Que, a, que ocupe o menos espaço possível o tempo todo, tá certo? Então, menos que. E é por isso que eu tenho aquele apelido, né? É, eu vou repetir aqui, ó: eles. Eu posso criar um apelido, colocar no meu rc, né? GDB igual, aí vem GDB traço que. É isso que está definindo no meu bashrc para que eu possa iniciar o gdb por padrão ou oh, deixa eu sair daqui <laughs> é, eu, eu confundo com o shell do, do shell com o shell do, do gdb tá gente isso é normal elias é, gdb igual gdb traço que agora sim tá agora executando o gdb ou sei o nome do teste, né? Tá ali, ó, vou botar com beleza. Iniciou silenciosamente. Dá. tem um arquivo de configuração que a gente pode mexer nisso. Vou falar daqui a pouquinho, tá? Vou mostrar esses arquivos de configuração. Primeiro a gente está vendo aqui a execução do GDB e tal. Depois a gente fala de arquivos de configuração, galo. Beleza, então ó, é uma forma da gente se livrar dessas mensagens, tá? É, tranquilo. Deixa eu ver em que ponto que eu tô da nossa da nossa programação. Ah, sim. Lembrei o que eu ia mostrar. Vou sair novamente. Agora eu tenho o binário teste, né, que eu, que eu tinha criado. Mas como é que funciona? O que que esse teste faz, né? O que, que esse programa faz? Vamos fazer um, um Batcat dele para ficar coloridinho. O batcat é um cat coloridinho, é, bonitinho, né? E que faz a mesma coisa que o cat faz. Mas esse aqui é o meu programa, tá? É o programa teste. O que, que ele faz? Basicamente é o seguinte: é, ele vai é, na minha função main, tá? aqui a função main que vem até aqui é a função principal de um programa em C é a primeira função a ser executada nessa função eu, de eu declaro e inicio duas variáveis a variável a que recebe um valor inteiro e esse valor inteiro já está definido como 5 a variável b que também recebe outro valor inteiro que está predefinido aqui como 10 né? e a, a, o que são, o que é feito com essas duas variáveis está aqui no final que é imprimir a soma das duas então vai vai imprimir o texto a mais b igual a aí vai aparecer a soma o que que aí tá a igual a b não <laughs> tem um erro no programa já vi aqui que tem um erro no programa eu não precisei nem debugar para isso né ai, ai ai deixa deixa eu mudar isso aqui já no programa então vou ter que abrir mesmo com o vim Vou ter que abrir com o V, né? Aqui não é A igual a B, é A mais B. R mais... Pronto, agora sim, vou ter, que, vou ter até que compilar novamente, né? Então, deixa eu fazer isso aqui de novo. Ó, de novo, aí, para você que perdeu o, o TEC, olha aí, ó... A, a, nós vamos compilar agora com a opção traço G para fazer a depuração. Enfim, se eu executar agora esse binário, ponto teste, então, naquilo, baseado naquilo que a gente já tinha visto, se é A mais B, né, o que eu devo ver aqui, entre outras coisas que eu não comentei que serão mostradas, é o resultado dessa soma. Tá? Então, vocês estão vendo que tem outras coisas que não interessam ainda, mas A mais B igual a 15, né? E repetindo o bate-cate aqui, ó. Então, agora sim, ó, 10 mais 5, né? A mais B, 15, e eu imprimi essa, o resultado dessa soma. É isso que esse programa faz. Só que eu iniciei a minha função main, né? Pegando também outras informações né, que estão disponíveis no né, início do... De, de, do processo do meu programa, que é a quantidade de argumentos que eu passei para ele e quais são esses argumentos em um vetor de argumentos, argv, argc e argv. Como eu falei, isso aqui não é um curso de C, mas isso aqui é um conhecimento mais ou menos geral de que todo processo é iniciado ou os dados que são passados na linha de comando para ele. Né? Independente se o programa vai fazer alguma coisa ou não com esses argumentos, os argumentos são passados na execução, né? no para o processo do programa que está sendo iniciado. Então, o que você escrever depois do nome do programa vem para um vetor chamado argv, que é, que é vetor de argumentos, vetor é array, né? É um vetor de argumentos e a quantidade total de argumentos é passada para uma outra variável né, chamada argc. Então eu estou capturando isso no momento que a minha função main é executada. Ok? Maravilha! E o que eu quero fazer com isso? É só para demonstrar algumas outras coisas que a gente pode fazer lá com o gdb. Mas eu já vou aproveitar aqui, ó, número de argumentos, eu quero imprimir o valor de argc e eu quero imprimir todos os elementos do vetor argv. Simples assim, é isso que esse programa faz. Por isso que eu tenho aqui, ó, número de argumentos impresso na tela, né? E eu vou ter também, se houver argumentos além do próprio nome do programa, eles também serão impressos, né? Todos eles serão numerado, numerados e impressos, ok? É isso que o programa faz. Então vamos executar algumas vezes. De novo, ó, sem argumento nenhum. Eu tenho número de argumentos um. Por que um? Porque o, o, o nome do programa, o caminho, o nome do programa é, são sempre o primeiro argumento. Então mesmo que você não escreva nada de depois de teste é, existe o argumento zero que é o próprio nome do programa, o argumento de índice zero que é o próprio nome do programa, tá? E por isso que no total aparece um obrigado aí, Galo, <coughs> ok. Uh, se eu colocar teste banana, eu não vou fazer nada com esse argumento, eu só quero saber, né? quero imprimir é, esses argumentos todos. Então, aqui, ó, o número de argumentos aumentou para 2 e o argumento de número 1, um, de índice 1, um, é banana, tá certo? É isso que eu quero que o meu programa faça. Beleza, uh, por que, que, eu quero que eu fiz um programa tão besta assim? Vou colocar laranja também, ó. Porque é muito comum a gente querer depurar um binário, um código, um programa, passando os argumentos problemáticos ou os, pro, os argumentos que, que a gente quer usar como testes, Vamos chamar de argumentos de teste. Então a gente vai executar o programa com alguns argumentos. No GDB, vamos colocar aqui, ó, desse jeito, ó. GDB, se eu fizer assim, Olha lá, excesso de argumentos da linha de comando, ignorado. Laranja, né? É, lendo símbolos de teste. Home, blau, tal, tal, exemplo de banana, arquivo diretório inexistente. Porque não é assim que a gente passa argumentos para o binário através da linha de comandos. Da linha de comando. É, o que a gente precisa fazer é dizer para o GDB que isso tudo é argumento. Aí eu vou ter que lembrar se é com um ou com dois tracinhos né? Args. Pronto. Dessa vez veio, tá? E se eu executar aqui esse programa, ó, vou fazer run. Eu tenho exatamente a saída que eu tive lá no terminal, tá? Deu para entender? É, que para passar o nome do, do o binário e seus argumentos, a gente precisa utilizar através da opção args, que recebe uma lista de argumentos. Ok? Deu para entender isso? Ficou claro? Sim, não? Dá um retorno aí para mim, gente. Porque eu já vou seguir em frente aqui, porque não é a única forma da gente fazer isso. Tá? Isso aí é para fazer através da invocação do GDB, na linha do comando, na linha de comandos. Tá? Se eu fizer simplesmente GDB teste, eu também posso passar argumentos De que forma, na hora de executar o, o binário no GDB, eu passo os argumentos através do próprio run, Aí eu posso colocar é, a, b, c e d como argumentos. Não vou colocar nem banana, laranja. Nem vou passar quatro argumentos para a execução do meu programa. E aí eu tenho ó, o total de argumentos agora é cinco e eles são a, b, c e d, tá? Então é, eu posso executar o meu programa mais um comando do GDB, run. Né, que executa o binário que você carregou. E aí, com ou sem argumentos, tá? Sem argumentos, aliás, deixa eu limpar aqui. Eu falei que fica meio complicado com as letras muito grandes, né? No meu terminal fica assim, ó. Mildinho, eu vejo tudo. Não preciso ficar limpando toda hora e aí vocês perdendo, né? Aqui eu coloco num tamanho que é possível vocês lerem torna possível vocês lerem mas enfim se eu executar apenas run. é a mesma coisa que executar o meu binário sem argumento nenhum e aqui vida ficou do, da, da última execução né da ficar os dados da última execução eu posso fazer um kill matar o meu programa não está não tá sendo executado E eu posso fazer um file novamente né é, teste. Vamos ver se limpa dessa vez os argumentos. É, limpou e deixo. Agora fazer o, o Rambo. Ver se dessa vez não continua lá. Eu teria que passar outros argumentos mesmo. Tá, é, é essa. Isso aí ficou registrado. Tá certo, mas enfim é uma vamos fazer o teste aqui de executar com outros argumentos só fazer run banana laranja de novo ó voltou foi o que eu coloquei tá é, e, e enfim é, Sebasti está perguntando, então o GDB dá erro porque ele pensa que os argumentos são referentes a ele mesmo, GDB sem o ARGS. Não. É, o que, que o GDB espera receber na linha do comando? O nome de um binário que ele vai ter que avaliar, analisar. Né? O, o que vem depois não, não se trata nem mais do GDB. É, de algum modo... É, vamos, vamos repetir o erro para a gente ler e entender? Acho que é, é a melhor coisa. né? Vou tirar o Args daqui ou o Sebas? Ó, a primeira coisa: excesso de comandos de, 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 de argumentos de linha de comando. O, o excesso ele considerou só o laranja, por incrível que pareça. É, mas de, por, ao, por algum motivo. Né, esse segundo arquivo foi procurado também, então quer dizer eu poderia de repente colocar algum outro arquivo aqui junto, não sei dizer, tá? Não sei dizer. É, isso já é uma questão dos vários usos possíveis do GDB e eu não conheço todos os casos, não conheço mesmo. Mas aqui dá a entender que outro arquivo poderia ser passado, né? E esse foi dado como arquivo inexistente O excesso foi só o terceiro argumento Se eu passar Deixa eu dar um CTRL D aqui ó. Vamos ver esses casos, é muito interessante isso ó. Teste banana Veja que banana Ainda poderia ser alguma coisa né? Vamos tentar aqui é, Vou dar um CTRL D E vamos tentar aqui ó, Ponto barra teste Ponto barra asme tem outro teste lá? Ah, eu acho que é teste também. Aqui não pegou o endereço relativo, tá? Ponto ponto não foi o endereço relativo. A ah, seria para o formato de core dump. Vamos ver se é isso mesmo? Um, é, é o arquivo de core dump. Poderia ver no manual, né? Mas agora eu entendi do que se trata. L. É basic, eu, vou, eu vou dar uma olhadinha aqui na, na, no, no gdb. Aqui é, não tem man também dele. Mas uh, agora ficou claro para mim o que, que é. Ficou claro o que, que é. Tem man, mas não é aqui no, no shell você não vai ter esse manual. Tá? Você vai ter que baixar o manual, ver, ver no online, lá no projeto GNU. Mas basicamente é o seguinte: ó, é gdb, descobrir por dedução, não sabia. Binário e dump file. Basicamente é isso. Esse segundo argumento aqui é opcional, enfim. Tá? Esse aqui é um arquivo onde você vai despejar. Informações de dump despejar, certa é, Talvez mensagem de erro, ou, ou enfim, é o resultado do debug. Algum tipo de informação vai ser despejada, tá? Mas, não, pelo menos no meu uso, não é comum. Por isso que eu nem fazia ideia, tá? Aí o terceiro já é excesso de argumentos, tá certo? Por isso que deu aquele erro, mas de qualquer forma. Sim, se você quiser passar o, o executável, né? então, que é ponto barra teste, e ABC, por exemplo, como argumentos, precisa da opção args aqui. Você trabalha o Tiago com o quê? Eu trabo H... Ah, tá. Aqui no Debian não está não instalado o manual do, do GDB. Tá certo? Eu tenho que ver no manual. Eu vou passar, inclusive, esses links aí para vocês. Tem o manual do GDB e outros links que eu quero passar. Tá? E, e, e sugestões. Até aqui tranquilo? Então, entenderam. Ó, a gente está progressivamente mudando a forma de executar o GDB. Então, é o gdb... Com o binário, ou gdb a args com o binário seus argumentos, ou gdb apenas o nome do arquivo, e aí na hora de executar eu coloco os, é, os argumentos, ok, é, e, enfim, ou não coloco nada, deixa eu dar um control D, não coloco nada, no GDB aqui na linha do comando, aí eu faço file ou oh, caramba, teórico. é, teste e na hora de executar um x y e z, tá? Agora é claro, é, executar não é o grande objetivo de você usar o GDB, né? É, é, é a execução, mas talvez isso tenha feito errado, viu? Deixa eu confirmar aqui, ó, man-gdb. Não, não tem mesmo, tá? Não tem mesmo no Debian, tá, ô, ô, Thiago? Mas, enfim, a ideia é exatamente essa, tá? Você não vai abrir o, o gdb para fazer o file de um arquivo é, e simplesmente executá-lo. Você quer ver o processo de execução. E para ver a coisa, o processo de execução em andamento, você vai precisar de outros comandos para que o seu programa de, de seja executado progressivamente, tá? E você vai observando o que acontece a cada linha de, linha de instrução executada. Esse é o propósito, é o método mais, é o princípio mais básico de uma depuração. Vamos limpar aqui agora no GDB mesmo? Talvez tenha para instalar sim. É isso aí, Thiago. É, o Thiago está falando sobre o manual do GDB que tem no, Arquil no artilino que se instalado. Obrigado. Ó, uma bela vitamina aqui para eu aguentar o tranco. e estou de bigode branco, vocês não estão vendo, né? Virei o barba branca mesmo. Mas enfim, é, e o Thiago tá falando que que no Artilinos tem lá o manual do GDB e talvez o, no Debian tenha uma instalação. Não, não vem ao caso agora, mas a gente vê isso. Da, da, talvez vocês me lembrarem antes do final a gente a gente, a gente pesquisa para não embolar o assunto aqui, tá? Então tá. É... É por causa justamente dessa coisa de você não deixar o programa rodar solto até o final, para poder ir parando e executando progressivamente as instruções do seu programa, que existe uma coisa chamada breakpoint, tá? Break, que aqui no GDB é break, tá? Ou simplesmente b de bola. Breakpoint. OK? Que é o ponto de quebra, ou seja, vai parar, o ponto de parada que a gente chama em português, é o ponto de parada, onde no meu código que eu quero parar e a partir daí dar continuidade à, à, à inspeção do código, né? Mas uh, o break a gente já sabe que vai, que vai precisar fazer, o problema agora é saber onde será esse break e é por isso que o GDB tem aquela opção que eu já usei aqui que é. Aquele comando list, tá certo? É, executando list apenas, eu tenho a listagem inicialmente, né, a primeira vez que eu executo list, eu tenho os, as primeiras 10 linhas do meu código. List, sem argumentos, me imprime as primeiras dez linhas do meu código num primeiro momento, e se eu repetir o comando list, eu tenho o restante, ou mais 10 linhas, ou vai de 10 em 10 linhas até o final. No meu caso, como o código tem apenas 17 linhas, eu, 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 eu bastou fazer um segundo list, tá certo? Aliás, se eu executar a list novamente, ó, é, é, ele vai tentar continuar da linha 18, né? parou na 17, mas já está fora do, da, desse range. Então eu faço já a list 1 para imprimir a partir da linha 1 novamente, tá? Então, esse aqui, ó, list1. É, apenas o list, a gente não volta atrás na listagem, tá? O que a gente pode fazer, por exemplo, é list1, né? Ou, por exemplo, de list1 até vírgula, né? Ou aqui junto, separado, até a linha 5. Ou então, sei lá, da linha 10... Até mais 5 linhas. Não foi. Linha 5 não foi que é para trás. É 15. Tá? Não é relativo. Tá? Então eu tenho esse trecho, outro trecho do meu código. Tá? Também posso. Quando eu fiz lixo 1, um, na verdade, mostrou do 1 um em diante. Por uma circunstância especial, por ser a primeira linha do código. Mas eh, na verdade, quando a gente coloca só o um número de uma um número, um número de uma linha, o que o GDB faz é mostrar as 10 linhas em torno da linha indicada. Então, se eu, por exemplo, colocar 5 aqui, ó, list 5, repara que eu estou imprimindo a 5, tudo que vem antes, e mais totalizando. 10 linhas tá 5 vai ser 5 antes, inclusive, né? Com a 5 e 5 depois é, Vamos fazer um caso que vai ficar menos, é, menos propenso a dúvidas. Vamos pegar a linha 8. Pegar a linha, ó, ó, o cacófato. Vamos pegar a linha 8. Então, eu já vou usar a forma abreviada l8. Imprimiu a linha 8 no meio, certo? E totalizou. 10 linhas ah, enfim de 3 a 12. Tá certo? Esse meio é uma coisa mais ou menos relativa né? Depende muito do código. Deu para entender o lixo? O lixo é para isso. Mas o que, que a gente quer com esse list? E aí eu vou colocar list 1 novamente e vou dar enter para continuar. Ó. É, todo comando que a gente executa no GDB, se a gente quiser repetir, a gente não precisa usar a setinha para cima, é só dar enter que o comando é repetido. Mais uma coisa para anotar: no GDB os comandos são repetidos com enter, tá? o último comando é executado novamente. No caso aqui do list, ele continuou a listagem a partir da linha 10. É, no, no, no repositório, no readme do repositório desse, desse material aqui da gente, tem lá algumas opções a mais para o list. Tá? Para o nosso caso aqui, basta a gente entender essas. Digamos que eu queira dar uma, uma, um ponto de parada aqui para o meu, meu código, na linha, já que é um código em C, o mais comum é a gente usar a própria linha do, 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 das instruções para fazer um break. Né? Então, eu quero fazer um break na linha 8. Eu quero um ponto de parada na linha 8. Então, é isso que eu vou fazer. Eu vou limpar e vou definir o ponto de, de parada, que pode ser com break ou com B, e eu coloco o número da linha. E aí eu tenho o endereço da memória correspondente ao que será executado na linha 8, tá certo? Aqui ó, linha 8 e o endereço na memória. Que bendito de endereço de memória é esse? É, o nosso programa compilado, ele vai ser basicam, basicamente um... um nossa, fugiu a palavra, estava na ponta da língua. Vai ser uma imagem daquilo que será colocado no, na memória, será na memória do processo. É, evidentemente, isso aqui não é o endereço real da memória, mas é um endereço contado relativamente ao início do, do, do é, ao início do programa lá na memória, tá? Então, evidentemente, isso aqui não é um endereço real, tá certo? É uma, um endereço relativo. Ele é relativo a um ponto de referência na memória, tá certo? Até porque o meu programa não está em execução. Meu programa ainda não está sendo executado, portanto, ele não está na memória. Né? Ele não tem um processo rodando, ok? para que ele seja executado tem que fazer o run tá e o run também você pode ex executar com apenas um r e eu vou fazer o run sem argumento nenhum tá? eu já devo ter feito isso pode estar tá registrado tá aqui ó tá registrado tá com x como argumento tá é, depois eu vejo como é que limpa isso eu não me lembro Mas deve ser possível limpar, ok? É, e ao executar aqui ó, breakpoint 1, o B8, ó, breakpoint 1, parou logo após o, o main, ah não, é, é a linha do main, inclusive ó. Et teste, vamos fazer isso de novo, ó, L1 linha 8 é o printf ah tá tá é, desculpa aqui é porque eu tô acostumado com assembly. não mostra isso tudo isso daqui foi é, é, é uma informação sobre a função main que está na pilha né então que eu tenho lá já a contagem de argumentos e o endereço né o ponteiro do da da, da o endereço do ponteiro da apontado para o vetor de argumentos. Tá certo? Isso aqui é o um endereço na pilha. Enfim, não importa o que é pilha também agora e aí aparece o 8, f, etc. Essa é a linha que não foi executada ainda, mas será. Tá? Essa linha será próxima a ser executada quando eu quiser. O início do programa é o primeiro break. Não, não é. Aqui é o endereço da instrução. Tá? Esse aqui é o endereço da instrução. Vai ficar mais claro quando a gente mostrar em assembly, viu, O É evidentemente requer para entender esses números, essa coisa toda, uma, uma certa um certo background em como a coisa funciona no nível do sistema por isso que quando a gente faz aqui trabalho com assembly por exemplo não é útil só para a gente programar em assembly mas é para entender esses conceitos aliás isso é tão útil é, e, e é tão presente na vida de programador de um programador que até no curso de bash eu falo sobre essa coisa do processo, eu falo falo sobre esses como que é a estrutura de memória de um processo, o que, que é um programa, né, o que, que, o que como é estruturado o conteúdo de um binário executável, o formato do binário executável, é, como é que funcionam justamente esses endereços e tudo mais, o que que é pilha, né? É o GDB Doc, né? Beleza. Depois a gente pode tentar instalar aqui no Debian. Vou, vou ver isso sim, o Thiago. Entendeu? Então não adianta a gente querer fugir disso. Eu tenho tentado providenciar isso para vocês com o material lá do canal, que está registrado no canal do YouTube. E é claro, a gente está conversando aqui ao vivo, sempre que tem oportunidade na Twitch. Ok? é tá legal eu vou eu como é que o, o meu programa parou lá na linha 8 vai executar aquele printf da quantidade de argumentos é como que eu continuo o meu programa tem duas formas de continuar eu tenho um comando chamado next e eu tenho o um comando chamado step tá? A diferença, o next e o step em princípio fazem a mesma coisa, mas o step, quando eu executo o step, se houver uma subrotina chamada de uma função, etc., o step vai percorrer as instruções dessa subrotina dessa função. O next, por padrão, vai mostrar, vai, vai ex é, é, quando eu te executar um next é, se houver uma subrotina sendo executada eu só vou, vou ver o resultado da execução dessa subrotina não vou passar por por cada instrução da subrotina basicamente é isso tá mas tanto faz aqui para gente usar next ou step nesse caso desde que vocês lembrem também no manual tem outro lá que é o step i e o next i que aí também Vai, fazer a, a, vai percorrer internamente alguma outra referência que seja feita tá? no código. É, mas a gente vai usar simplesmente o next. Tá? Basta para gente o next nesse nosso exemplo. Que pode ser abreviado com a letra N. Então eu posso teclar N. E aí o, a linha 8 foi executada. E aí, a saída da linha 8 foi impressa aqui para mim no GDB. Número de argumentos igual a 4. Foi isso que a linha 8 produziu. E eu vou entrar na linha 10. Tá? Vou entrar na linha 10. É, a linha 10 ainda não foi executada. E, esse é o grande ponto. Mas o que vai acontecer, então, se eu quiser executar essa linha 10? Oh, eu vou iniciar um loop for. É onde eu inicio, eu inicio a variável I como um inteiro né, e atribuo a ela valor 1 e aí faço uma série de, de avaliações é, de comparação e expressões aritméticas para que a, a, o valor seja incrementado no próximo loop é, e que esse valor de i seja testado para determinar até quando ou enquanto o que o meu for meu loop for vai continuar e a condição é que enquanto o i for menor do que a quantidade de argumentos beleza então enquanto esta condição for verdadeira o loop vai continuar é, uma das coisas que eu poderia querer ver agora seria o valor da variável i. Se eu pegar aqui ó, info é um outro comando que é preciso a gente conhecer, eu tenho uma das opções desse comando que é inspecionar ou info pegar informações das variáveis. É, e aí ó, tem informações das variáveis e tem um monte de variáveis por isso que aqui deu uma coisa né super grande porque esse programa foi foi é, foi compilado com formato ali elf e tem uma série de coisas que foram incluídas como por exemplo as funções da biblioteca padrão enfim então tem coisa dessa aqui rolando né? Ó, oh, quanta coisa, quantas bibliotecas, ó. Oh. Então, deixa eu dar um Q para terminar essa paginação. Eu quero é compilado e link editado, né? Ah, eu queria mostrar para vocês o I, mas eu vou tentar fazer de uma outra forma, ó. Oh. Sendo um programa em linguagem C, existe uma coisa chamada variável. Então eu posso tentar, por exemplo, print a e eu tenho aqui o valor atribuído à variável A. Print B, eu tenho o valor atribuído à variável b, mas e o print I está zero.? Tá? O print I está com o valor zero. Ok, porque ainda não foi iniciada ali no nosso loop for e uh, isso. É a execução da próxima linha, então n de next tá. Que aqui eu já estou dentro do loop. Deixa eu colocar aqui ó, é listar para entre 10 e 11, 12, 13. Então veja, ó, eu tô aqui ó, tava na linha 10. Agora eu estou aqui. Para executar, ainda será executada a linha 11. Se eu pegar repetir aqui, ó. você tinha para cima, a gente repete, né? É, eu, se eu repetir aqui, o Print i, eu devo ver agora que o valor mudou para 1. Então, é, agora aí foi iniciado, certo? Com o valor 1. Beleza. Eu vou... É, Dar um enter aqui, um next agora nessa linha e é a única instrução do for, portanto eu devo é, voltar para a linha 11, tá certo? Que só tem um, mas vamos ver, a, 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 o número de argumentos eu não lembro, acho que era 4, né? Então a gente vai ver sim. Então, ó, next voltou aqui para o for, vou dar enter e vamos ver de novo o valor de i ó oh, valor de i agora é 2 tá certo? Então eu posso acompanhar progressivamente até o que está sendo é, passado pa, ou o que está sendo atualizado nas minhas variáveis. A variável a e b, eu acho que dá para colocar junto assim, não? Não, só um mesmo, é a e B. Eu estou fazendo experimento também ao vivo, viu, gente? Eu não, não tenho esse problema, não. Me bateu isso. Pô, se eu posso fazer com informações de registradores, eu posso colocar vários, né? Talvez com variáveis eu consiga também. Mas não, tá ali. tá certo? A e B. Ok? Esses não mudam. Mas o I já mudou. Agora é 2. Tá? É, beleza, eu vou, é, e aí vai andando o meu programa, tá certo? Aí eu vou fazendo aqui, eu posso fazer o next aqui várias vezes, ó, vai repetir enquanto, ó, parou de repetir, né? Parou de repetir por quê? Por que, que parou de repetir? Já veio logo para o print A mais B e o return. Vamos dar uma olhadinha como é que tá o valor de ir? O valor de ir, ó, já não está... No, não existe o símbolo i no, no, no contexto corrente, porque isso daqui é o contexto onde existia, tá? O fora ali, mas fora dele não tem o i. Então eu não consigo mais ver. Só com funções o quê? Ô, Thiago. O Tiago, o Tiago tá falando aqui só com funções, acho eu, mas o que? O com, só com funções? O que, que é só com função Thiago? Enquanto ele responde, eu termino a minha vitamina. Beleza, gente. Estou esperando ali o Thiago, mas vou continuar. Ah, tá. Eu, aí eu quero ver. É, eu quero ver nada, né? Eu quero terminar a execução disso. Eu, eu posso dar um next até terminar. Então, vai ser um next e o return 0 vai estar tá lá. Ó, fechou a chave. E lib start call main. E tal, veio um monte de coisa. Et tal, tal, tal. Arquivo diretório inexistente. Alguma coisa está tá errada aqui, eu não sei. Arq tal, tal. Arq v, O programa está terminando corretamente tá mas alguma coisa que tá faltando talvez seja colocar o STD é, STdlib na jogada ali tá não importa para gente tá ou então até a definição do main que eu segui aqui fui meio fora dos padrões tá mas já finalizou tá certo ah, tá, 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 ah, imprimir diversas variáveis, né? Entendi. Agora sim eu entendi, só com funções, acho, você acha. Tudo bem, também não vem ao caso, porque o que eu quero mostrar agora é outra coisa. É, nós vimos aqui no nosso programa, vamos botar aqui L1 novamente, tá? O oh, L1. Ó, oh, já tá pegando aqui, libc start h Tá pegando outro outra biblioteca tá ah, como eu disse alguma coisa aqui é, tá fora do, do que deveria ser tá talvez seja o caso de debugar mas eu não vou fazer isso aqui com a gente pegando uma outra biblioteca é, eu vou fazer é um file novamente vou tentar fazer um file teste. Leu novamente os símbolos, vou fazer um DIR, ah desculpe, o DIR eu quero mostrar depois uh, e vou fazer um L novamente, pronto, tá certo? O arquivo é esse. Uh, ok, agora o que eu quero é observar as mudanças de. Eu não quero dar um breakpoint. Então se eu fizer apenas é info ou apenas i break points tá ou apenas b e b eu vejo quais são os break points que estão marcados no caso é esse aqui do, do, do da linha 8 né da linha 8 beleza eu quero limpar esses break points delete Deleto, e se eu repetir aqui, ó, não tenho mais breakpoints. Se eu tivesse dois breakpoints, por exemplo, vamos criar aqui, ó, breakpoint, que é apenas B, na linha 8 e na linha 11. O, oh, 8 e na linha 11, tá? Fiz fazendo que, ó, é info do breakpoint, que é apenas B. Eu tenho agora o breakpoint 2 e 3 porque o 1 um ficou registrado, ele não apaga. Aí, se eu quero me livrar desse do, do breakpoint 2, aí eu posso fazer delete ou del 2. Repetindo, info de breakpoints, eu tenho apenas o 3 agora. Querendo limpar tudo, é só dar del info de breakpoints. No breakpoints ou watchpoints que é o que eu quero mostrar para vocês. O tá? watchpoints é basicamente a mesma coisa que um ponto de parada, só que é um ponto de parada especial. É um ponto de parada que vai parar a execução do programa só quando uma variável ou algum elemento for, alguma expressão for alterada. Para imprimir as variáveis a e b possível com as funções do gdb, é, acho que ele já finalizou. O Kkk, mvdevbr, love, roxinho, maravilha. Ó. Então, entenderam o que eu quero mostrar agora? Eu mostrei os breakpoints. Eu quero mostrar agora é o watchpoint, o ponto de observação. Vai provocar uma parada se uma determinada expressão for sofrer alguma alteração ao longo da execução do código. Então o que eu vou fazer aqui agora é o Watch, tá? em vez de break, é o Watch. Não não me lembro se tem uma, uma abreviação, a gente pode tentar. Eu quero observar a variável I. É, não tem esse símbolo no, no contexto a, atual. Eu vou fazer o seguinte. É, isso aqui para mim depuração com código em C si, é uma é, é tão novidade, é tão raro eu fazer quanto para vocês tá é, mas eu vou fazer uma outra coisa antes que eu acho que já vai resolver o nosso problema eu vou, ah não devia ter saído eu não devia ter saído mas eu vou fazer aqui de novo ó, ponto teste tá certo ó eu, eu reiniciei o gdb com o arquivo teste tá certo é, eu quero listar o código e principalmente porque eu quero que vocês observem isso daqui olha como essa linha está escrita ok beleza eu vou mudar aqui de, de terminal na verdade eu vou criar é, mais um terminal é, vou criar mais um, uma janela aqui. Deixa eu fazer um CD lá pro git curso gdb exemplo C, que é onde a gente está trabalhando, certo? E eu vou editar esse teste.c. Pronto. O que eu vou fazer aqui, dependendo da. Do, do padrão né? o standard C que você esteja usando né é, inclusive é, seria a forma correta de fazer tá você declarar tudo antes aqui ou no mínimo aqui ó quando você vai usar né então int i então eu inicializo a eu inicializo o, o, a variável antes de entrar no for. Isso, para gente, não vai fazer a menor diferença, para esse programa não, não é certo nem errado, funciona, é, tem essas coisas, né? É, não é inseguro, não é nada, enfim. É, eu vou terminar aqui né, o, o, a edição, salvar e sair, e vou compilar aqui, gcc-g... É... teste.c é, menos o teste. Mesmo nome de arquivo. Detalhe, antes de eu fazer isso, ó, o gdb já está rodando aqui com esse arquivo, tá? Esse que eu quero que vocês observem. Então, eu estou refazendo o binário, ok? Eu estou refazendo o binário. <coughs> Está dando para acompanhar essa ideia ou tá confuso? Eu só vou dar enter aqui quando vocês me responderem se tá confuso ou não. Se tá, se eu posso seguir, posso dar enter para, se vocês entenderam a ideia de que o, o binário já tá rodando, já tá carregado no GDB, e eu tô refazendo esse binário. Com outro código, tá? Com outra fonte. Tudo tranquilo. Obrigado aí. Então, ó, compilei. Aliás, a gente pode até fazer assim, para verificar. Ó, não tem erros, tá? E, e tem erros de estilo, sim, tem erros de estilo. Mas a gente não vai lidar com eles aqui, porque não é sobre a linguagem C esse trabalho. Não é nem de estilo, é de standard, tá? No nosso código. Mas a gente não vai lidar com isso. Beleza, agora o binário mudou, o código-fonte mudou. O que, que eu faço para carregar esse novo binário com esse novo código-fonte? Sem, re, é, sem recarregar o GDB. File, file é para isso. File, teste. É o nome do binário, ok? Leu novamente os símbolos de teste. É, eu vou limpar, porque eu preciso de espaço, né? E. E vou listar o código. Ora, o código, apesar do binário ter sido recarregado, o, uh, esse, essa instrução não mudou. Porque o arquivo fonte não foi lido novamente como ele teria sido no início do GDB, lá na linha do comando, né? na execução do comando do GDB. É, o, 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 o diretório não foi lido. Para pegar o código fonte. Veja, eu falei isso lá na frente, né? lá atrás, que aqui não é uma engenharia reversa do código. O código foi lido do seu fonte porque estava no diretório. Então a gente repete aqui: directory ou simplesmente dir. E aí ele vai ler novamente o conteúdo dos fontes. E listando agora, veja que ah, continuou da linha 11, né? mas deixa eu limpar aqui fazer um L1 novamente. Ó. Agora apareceu aqui a mudança que eu fiz. No código fonte, se eu não fizesse isso, na hora de executar, ia dizer assim: ó, oh, o fonte não está batendo com o, o conteúdo do binário, com os símbolos que foram lidos no binário, daria essa mensagem para a gente, tá certo? Olha, é, o mvdevbr está fazendo uma pergunta muito boa, mas que lá no começo eu já deixei avisado que o assunto hoje não é isso, tá? Ele está perguntando o que, que tem no arquivo objeto. Já é a linguagem de máquina ou é uma IL para o sistema operacional? É uma formação de ligação para o sistema operacional? É, respondendo rapidamente, porque realmente não é o tópico de hoje. É, o que tem no arquivo objeto, além do, do binário prévio né, já montado do seu código, é uma série de informações para o processo de ligação, a link edição. Então é isso que tem um objeto. É, é, é na link edição que todos esses símbolos gerados no arquivo objeto serão usados para montar o binário executável final tá certo, mas não vou entrar em detalhes porque a gente está vendo outra coisa e a gente já está aqui há praticamente quase duas horas, não, né? uma hora e quarenta, tá certo? Mas nos nossos papos sobre assemble e linguagem C, bem-vinda novamente a pergunta, viu? Compareça, <laughs> gente, ó. Então reparar o que eu recarreguei o código. Tá certo? Então, como eu recarreguei o binário? File, nome do arquivo. Como eu recarreguei o fonte? Dir. Tá? E isso é válido se o fonte estiver no mesmo diretório né que eu estou trabalhando com o GDB. E o dir recebe o argumento, um caminho. Tá certo? Beleza? Vamos fazer um, um, uma experiência? Eu nunca tentei fazer isso. Eu vou fazer aqui pela primeira vez. Pode dar certo, pode não dar. Eu tenho, eu já mostrei aqui... Eu não sei se ele vai expandir caminhos relativos, mas vou botar aqui, ó, ASME. E eu tenho lá teste, ó, até completou dessa vez, tudo certo. Tá lendo símbolos de teste, tá? Se eu fizer o L, ainda é, não, ó, aqui recarregou. Recarregou porque o diretório mudou. É, eu acho que o GDB é bastante inteligente. Eu, te, eu esperava que não carregasse o diretório, mas carregou tá é, o fato de eu ter feito isso daqui não alterasse. Vamos fazer um novo file aqui. Vamos voltar para o nosso teste aqui ó, fazendo L. Tá aqui ó, Carregou de novo o código daqui. Legal, é, e é engraçado o file, se você muda o código fonte no mesmo diretório, ele fica registrado. Mas como mudou o binário? O binário mudou radicalmente pelo visto, os símbolos, etc. foram outros. Eu acho que ele provocou sozinho lá o código, né? É programado para recarregar o fonte. Não sei como isso, qual é a regra, qual é o padrão disso, mas é assim que funciona, tá certo? Só para ver que a gente pode navegar aqui entre os vários binários, tá certo? Entre diversos binários. Mas no caso de ser uma alteração feita no binário que a gente está trabalhando, a gente vai ter que fazer o DIR. Senão não atualiza o, o, o fonte. Está certo? Entenderam esse ponto? Isso aí é importante para caramba. Porque às vezes é mais prático a gente manter o GDB aberto, fazer as mudanças que tiver que fazer no fonte. A gente fica aqui com o fonte, enfim, carregado, editando, né? E fica só aqui... No GDB atualiza e faz um novo teste. Às vezes é mais prático, né? Beleza. E assim, aí eu vou definir um breakpoint, um watchpoint. O breakpoint agora eu vou colocar no, talvez eu possa colocar no main, tá? Que é um símbolo, porque é o nome de uma função. O nome de função é símbolo. Então, breakpoint main. Tá? Aí pegou esse endereço aqui em teste.c. Beleza. Aí eu vou executar sem argumentos: run, start, tal, tal, tal. Thread in debug, use libthread enabled, use host tal, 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 tal. E o breakpoint main foi atingido. Tá certo? A próxima linha a ser executada é a igual a 5. Mas antes disso, porque não é o que eu quero fazer, eu quero fazer um watchpoint de. Não, tem um monte de possibilidades de i. Harder watchpoint no símbolo i. Agora o símbolo i aparece, porque ele está no corpo da função. Tá? Eu imagino que seja isso, porque não apareceu quando estava no for né, daquela vez. Então eu. Uh, Executando, defini o WatchPoint e vou dar um continue que é, que é simplesmente para ir adiante com, com a execução. Tá? Continue, vai executar várias linhas de instruções e vai parar em breakpoints e WatchPoints. Aliás, antes disso, deixa eu fazer aqui: ó, info, eu vou colocar nem info, apenas i. É, Breakpoints. Veja que agora eu tenho um hardware watchpoint aqui marcado para variável i. Ok? É... Eu vou dar agora sim um continue, ok? E ó, deu aqui uma parada porque é, número de argumentos 1. Um. Isso aí foi impresso. Hardware watchpoint 2, que é esse daqui, variável i, antigo valor, 0, mudou para 1. Um. Onde que aconteceu isso? Aqui na linha 11. Ó, na linha 11, <coughs> nessa instrução aqui, mudou para 1. Um, tá? Porque houve essa atribuição. Aí eu vou é, repetir o continue que pode ser a letra C também. Então vou dar um outro C aqui. Aí está passando ali por um monte de, de bibliotecas novamente. Dois deletar porque o programa deixou o bloco em que a expressão era válida. Por que, que deixou o bloco? Porque eu só tinha um argumento é, e a, a minha o meu loop só funciona enquanto o argumento for menor do que o quanto o i for menor do que a quantidade de argumentos. Então eu só tinha um mesmo, quando passou para um, o for foi interrompido. Então, beleza, está funcionando. Eu quero matar a execução no meu programa. Kill. Pronto, terminei o meu programa. Para continuar a execução, é C. Para interromper definitivamente a execução, para matar o programa. É, Matar um processo, inclusive, está marcando aqui, o processo foi morto, né? A gente usa o um kill, ok? Ou apenas K, K também é kill. O que eu quero executar novamente, vou fazer aqui um run. Vou verificar primeiro os meus breakpoints. Então, não tenho, tá vendo? Foi apagado o watchpoint. Eu vou é, fazer de novo. Eu não sei se eu consigo fazer isso com o programa parado. Vai ser um bom teste. Watch. I. Está vendo? Não está, não existe. Então eu vou executar primeiro. É porque a memória né? não, não tem como. A gente não está não executando mesmo. Ainda tem essa. né? É, vamos executar com os argumentos A e B. Ok? Beleza agora eu vou recriar aqui o watch e beleza hardware watch point 3 aí vamos fazer o info dos breakpoints ali tá aparecendo ó hardware Watchpoint point keep yes tá tudo certo tá já foi atingido uma vez o breakpoint original que é o main eu não precisei refazer isso Show, o que eu vou fazer agora é um continue, que é apenas se parou no, no breakpoint, ó, linha 11 para igual a 1, e qual era 0? Passou para 1, 1 ainda é menor do que a quantidade de argumentos, que é 3, ou aqui 3, tá? Beleza, esse loop vai continuar então se eu der c ou simplesmente enter lembra o último comando foi c de continue se eu der enter vai continuar e agora ó tem o argumento 1a o watchpoint 3i o antigo valor de isso aqui foi impresso pelo meu programa tá gente argumento 1a foi o meu programa que escreveu não é o do gdb não tá é, aí ó o valor agora é 2, era 1, um, passou para 2 e essa, esse loop vai ser executado novamente. Eu vou dar enter porque o último comando foi um continue, é só dar enter para continuar mais uma vez. E ó, Passou de 2 para 3. 3 é exatamente o número de argumentos que eu tenho, então isso aqui não vai mais resultar verdadeiro porque 3 não é menor do que a quantidade de argumentos e provavelmente o meu loop vai parar. Eu vou ver aquela mensagem de erro e o programa deve chegar para o final dele, né? Se é que não vai terminar simplesmente, tá? Vamos dar enter novamente. Olha aqui, né? O Watchpoint 3 foi deletado porque o programa chegou... É, deixou o bloco no qual e, é, essa expre sua expressão era válida show de bola era o que a gente queria aí está aqui no start main e tal, main, argc blá blá blá, arquivo diretório inexistente é, não sei porque está dando isso talvez porque não tenha sido inclu incluído lá o stdlib não importa pra gente tá se eu der enter aqui eu continuo e termino o meu programa saiu normalmente sem erros, tá? Entendido essa parte então do watch watchpoint, breakpoint, num programa em C, numa depuração em C, que é uma coisa que eu faço pouco mesmo, por isso que eu estou colocando aqui apenas superficialmente. É, seria mais ou menos trabalhar com essas coisas, trabalhar com breakpoint, com os, os, os watchpoints, points, avaliar pelos resultados o que está acontecendo e tal. Quando a gente está trabalhando com assembly, a coisa é um pouco, tem um pouco mais de. de é, exige da gente um pouco mais de inspeção. De exame daquilo que está acontecendo no código. Tá? Até porque o, o maior problema que a gente vai ter quando trabalha com programas em C, C, é sobre vazamento de memória. Né? E vazamento de memória nem é algo que a gente é, debugue, né? que a gente depure com o GDB. Tem outros, é, tem outros utilitários para essa finalidade né? mais interessantes. Deixa eu limpar aqui novamente, porque ainda é, o, o, o arquivo ainda é o mesmo, tudo só o programa que terminou a execução. E exatamente, no caso do argc, o que, que tem no caso do argc? Então, ó, só mais uma coisa interessante. Eu, essa interface que a gente está usando é o REPL do, do GDB, mas essa não é a única interface. É aqui que é o problema da, das letras grandes atrapalha a gente. Né? Eu vou diminuir um pouquinho para não ficar tão ruim. Eu posso entrar na interface de terminal TUI. Ó, já estou mudando o assunto, já vou falar mais sobre a interface do GDB dessa vez. tá? É, eu posso entrar em outras interfaces, outra interface do GDB, que é a interface TUI, diretamente aqui do, do que eu estiver fazendo. Estou aqui, deixa eu dar um L1 aqui ó. Ah, já estou em outro código. Vou dar um file novamente para recarregar aqui o nosso teste, ó. Porque está com aquela biblioteca ali, aquele cabeçalho mar marcado, né? Então tá ali, ó. Então, tô com o meu código carregado ali do... Do, do, do programa, tá? Enfim, é, eu posso trabalhar exatamente da forma que eu trabalhei utilizando a interface gráfica. Pessoalmente, eu não recomendo, não recomendo. Talvez aqui para para fazer uma depuração de código em C seja um pouco mais interessante. É, para o que eu faço no meu dia a dia, eu só uso isso para demonstração em aula. Tá? Porque quando eu quero depurar de verdade alguma coisa, é tudo no REPL. Tá? No Read, Eval, Print, Loop, REPL. É esse tipo de interface que a gente está usando aqui agora. Eu tenho várias formas de mudar para essa interface. Dentro, eu tenho duas básicas, né? ah, ah, que são basicamente quais? É, o, o GDB ele tem alguns comandos de teclado que são parecidos com os do IMEX. Por exemplo, CTRL X, A, eu entro no modo de é, interface de terminal. Eu entro num layout que inicialmente está aqui para mostrar o código-fonte. Repara que a janela de cima está com uma borda destacada. Isso varia com o esquema de cores. Tudo é configurável também, né? E todas minhas ações de setas de teclado já ficam associadas a essa janela, tá? Então eu rolo para cima e para baixo com as setinhas. Mas aqui embaixo é, eu posso executar comandos, como por exemplo, vou pegar o info dos breakpoints, tá? Eu posso executar. O que eu não posso é, como eu fazia antes, usar setinha nesse caso do jeito que está para rolar entre os comandos anteriores, né? Pelos comandos anteriores, porque setinhas estão, né, São capturadas pela janela em destaque. Como que eu mudo a janela em destaque? Ctrl X ou de Other Outra janela, aí agora o foco das setinhas está aqui na, na, na janela de comandos e a janela de, do, do código fonte, né, é, fica ali é, paradinha, eu não atuo sobre ela, a menos que eu use quem? Ó, o mouse, tá? Eu estou usando a rodinha do mouse para circular aqui o código fonte, Tá? Quero voltar a dar foco na janela do código-fonte. Ctrl X O pronto, tô lá. Esse aqui é um dos possíveis layouts dessa interface de terminal, da interface TUI. É, eu vou deixar aqui e vou mostrar para vocês os outros layouts que a gente pode, é, é, enfim, é, carregar. É, através de comandos o comando para isso é o próprio comando layout e eu tenho como vocês podem ver um dois três quatro layouts diferentes Assembly, que é uma é uma esse assembly não é o código fonte assembly é uma desassemblação uma desmontagem feita do binário Tá? E apresenta no formato ATT o código do Assembly. É, regs, para ver os registradores da CPU. Split, que vai dividir aqui em duas janelas é, com informações diferentes. E Source, que é o que a gente está vendo agora. Eu posso circular entre esses layouts com os, o, o, as opções Next e prev Reviews e next, tá? Então layout next vai me levar para o próximo layout. Estou em source, passei para assembly, tá? Como eu falei, o binário foi desmontado e o resultado disso é montado, é, é mostrado para a gente em código assembly, no, no, na sintaxe AT&T, tá? Não é na sintaxe Intel que a gente usa, por exemplo, para escrever assembly no NASM, tá? Essa é a, é a sintaxe AT&T. Não importa o que está aqui, tá? É o código é, já é, desmontado. Vamos ver o próximo layout, né? Então é layout next ou simplesmente um enter aqui para repetir, né? E aqui, ó, eu já tenho em cima o código fonte teste C e embaixo o assembly. E essa é a seria o layout split, tá? E finalmente, é, eu já vou falar sobre como a gente navega essas janelas, mas enfim, é, e finalmente eu tenho mais um next aqui a visão com a janela de registradores e a do código fonte. Essa é, a, é o layout registradores, ok? Esses são os layouts predefinidos, Até onde eu imagino, tá, Até onde eu sou, é possível imaginar, talvez seja possível a gente customizar esses layouts. Escolher o que, que a gente quer como esse layout. Nunca pesquisei a respeito, mas eu imagino que deva existir essa possibilidade. Tá? É, mas esses são os padrões, o que a gente tem por padrão, padrão. Tá? Leia a minha linha, linha anterior, no caso do AGC. Acho que isso aí já foi lá atrás. Né? Beleza. Entendeu? Então são os layouts. Ok. Layouts como esse, o layout split, tá? Que é esse daqui, o do fonte e o seu assembly desmontado, né? É, eu navego entre essas janelas da mesma forma que eu naveguei antes. Ctrl X ou vim para a janela do assembly. Ctrl X O. Tá vendo que não tem nada em de destaque lá em cima? Eu vim aqui. Para a janela dos comandos. Tá. Que é onde seria legal trabalhar. Tá. É, aqui que eu uso muito. No, no meu dia a dia. É layout. Quer dizer. Eu uso muito não. Para demonstrações. Eu gosto de usar. Para mostrar para vocês. O layout. É regs. De registradores. Tá. Porque aqui embaixo. É que eu quero ver o fonte. Aliás. É, é aqui ficou ainda com a desmontagem porque eu não sei mas eu imagino que seja porque registradores requer um código em assemble para você poder acompanhar o que está sendo feito com os registradores quando a gente está em assemble eu tenho certeza que aqui é o código fonte tá talvez tenha também gente ó muita coisa aqui eu estou passando para vocês basicamente a minha experiência de uso. Né? Eu não li é, é, extens, é, ostensivamente os manuais para descobrir tudo e oferecer isso num tremendo de um curso de GDB. Não é essa a ideia. A ideia é compartilhar mesmo. Né? Mas uma coisa que eu imagino é que talvez a gente aqui selecionando tenha. É, por exemplo, estou com essa janela selecionada, talvez exista algum comando em que eu possa mudar o que eu estou vendo aqui. Da mesma forma que, pelo menos eu imagino, não encontrei ainda, não tive tempo de procurar isso, é, deixa eu voltar aqui para o comando, né? CTRL X O, voltei ali para o comando, eu imagino que se eu tiver aqui é, SRC, que é o código fonte, está dizendo até que não tem nem código fonte avaliado, a, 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 disponível, né? Vamos fazer um DIR aqui. É, não está rolando. Vamos, fazer, vamos recarregar para ver se, se volta. A mostrar pra gente, ó. Isso, era o que faltava, né? É, o, o, o GDB tem essas coisas. Às vezes some, às vezes bagunça aqui. Aí dá um Ctrl L, aquele que a gente usa pra limpar o terminal. Ele arruma tudo de, direitinho, tá? É, mas, enfim, tá aí, ó. É o teste, né? Se eu voltar agora pro layout regs, olha, é o código fonte, tá certo? Mas, enfim... O que eu imagino é o seguinte: eu estou aqui no layout é, SRC, fonte. Se eu quiser mudar o que eu estou vendo, eu imagino que exista um comando para isso. Não sei dizer qual é. Não fui correr atrás disso por causa de falta de tempo mesmo. Né? Então, o que eu uso é, é, desse layout, dessas coisas de, de interface t, é, TUI. É muito pouco e é restrito a demonstrações em aula. É por isso que eu não, é, é, não priorizei esse tipo de. A busca desse tipo de solução. Que que eu, como que eu posso colocar uma janela apenas contendo aquilo que eu quero? Não fui atrás, mas deve ser possível. Se vocês encontrarem, compartilha com a gente. Aí a gente já está dividindo o trabalho de fazer essa pesquisa. Né? Olha o senhor Linux. Bom dia, Gabriel. Bom dia, bem-vindas e bem-vindos a quem está chegando agora também, né? Quase na hora do almoço, já foram aqui duas horas de papo. A gente está caminhando para o final, né? Já viu bastante coisa, bastante coisa essencial. E eu estou aqui comentando sobre, agora, sobre a interface do outro tipo de interface do GDB que é a interface TUI. Tá certo. Beleza, para eu voltar para o REPL, eu faço CTRL X A, tá, e, e da mesma forma, né, eu entrei com layout alguma coisa, né, mas eu posso fazer CTRL X A para alternar entre REPL e, e, entre o modo, modo REPL e o modo TUI, Tá. Aliás, deixa eu mudar aqui o layout, ó, Vou fazer o layout é, regs, tá? Como estava aqui. E eu vou, vou fazer o Ctrl X A e Ctrl X A novamente. Eu volto para o mesmo layout que eu estava, tá certo? Isso tem a ver com a aparência, tá? Como que seria a depuração? É, deixa eu colocar aqui no layout source, ó. Como que seria a depuração nesse caso? Por que, que talvez para um código em C seja mais interessante do que é para um código em assembly, né? Um, um binário em assembly. É o que eu vou mostrar aqui agora, ó. É, já estou com o meu arquivo carregado, beleza. Vou fazer o run com banana e laranja. Só com banana. O breakpoint é o main, tá? Então, ó. Ali eu tenho a marcação do que vai ser executado quando der um next, um continue, né? Então eu vou fazer isso aqui, ó, next, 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 tá? Aí, ó, é engraçado porque aqui, ó, deu aquela bagunçada que eu falei para vocês. Aí faz um ctrl L, fica tudo bonitinho. Por que que bagunçou? Porque houve uma impressão, tá? A impressão quebrou uh, o visual dei o Ctrl L, a impressão aqui embaixo sumiu, né, que era o número de argumentos, e tudo ficou organizado novamente. Tá? Ctrl L para reorganizar a aparência aqui da, da interface TUI. Ela é bastante complicadinha. mesmo, Eu não não discordo de quem não gosta dessa quem, quem encontra motivos para não gostar de trabalhar com a interface TUI. No, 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 no GDB Porque eu mesmo não gosto e não trabalho com ela eu faço tudo pela, pela Pelo REPL Ok? Maravilha Aí eu vou dar um NEXT aqui ó. Vai bagunçar de novo Porque agora vai imprimir é, o, o argumento 1 né? Olha ali ó Argumento 1 foi impresso E bagunçou o visual CTRL L Show de bola, tá? É, tem como a gente é, estipular um outro terminal para apresentar as saídas. Eu mostro isso no material que eu vou publicar. É basicamente o comando tty, tá? Tem um comando aqui, tty, você dá no, no, o nome do dispositivo, que é de terminal que você quer usar para apresentar saídas, e é ele que será utilizado. Então, isso mantém, deve manter, eu imagino, né, a integridade da interface de terminal tá interface TUI. Beleza, next ou enter, né? Tanto faz, ó. É, acabou, imprimiu o um único argumento, saiu do loop, vem aqui para o printf. Beleza, fez o printf. Ó, imprimiu 15... e olha que bagunçou, imprimiu e bagunçou novamente. Então, Ctrl L, limpei e vou dar enter novamente. Oh, terminou o main, deu aquele aquele problema da, da aquele problema dessa sysdeps, nptl, libstart, libcstart, qual main, blá blá blá, é, que não é erro, eu acho que isso aqui é simplesmente normal, né? Dando enter para seguir em frente, o programa termina normalmente, sem erro, sem nada, né? Apesar de que estava aparecendo que é, que não que, que, que era um arquivo não encontrado, numa hora apareceu isso pra gente, lembra? Mas enfim, não importa, é o, o que a gente está fazendo aqui, que, que é, é o uso da interface que importa. Então seria desse jeito, tá? Para ter novamente, a gente precisa ali, no caso, ó, vou ter que fazer de novo o, o teste, tá? Porque houve a, a, a chamada aqui, ó, a inclusão de um outro código, tá vendo? Esse código fez com que o conteúdo do fonte fosse né, removido do, do, daqui das nossas, uh, do nosso GDB. Tá certo? Bom, é, quem quer cinco minutos para a gente continuar? Porque já estamos aqui há mais de duas horas sentados falando de GDB e, não, e ainda falta bastante coisa. Um dia seria interessante, até porque eu preciso aprender isso ainda. O GDB Server. No Borland C é muito mais fácil. É, cara, mas Borland, para começar, né qual é a licença? A gente aqui corre de, de proprietário, né? Você não entende bem porque, ah, gratuito não é livre, cara. O lance é o software livre. Aqui a gente valoriza e prioriza software livre, né? O não livre é só, é só em último caso e quando, só quando para manter emprego, porque fora isso, meu caro, nada de nada que, que viole a nossa liberdade de computação eu vou valorizar. Mas me seguiu aqui no Twitter e no Instagram. Valeu, Gabriel. Bom, vamos concluir aqui essa parte. tá? É, sobre facilidades. Semelhante ao que? O Borland C? Bom, tem o um C que você se escreve e, sem ser Borland. Tem um G, você compila com o GCC. É, você tem ferramentas como o GDB. Você tem... É, IDEs, várias IDEs, o, até o CodeBlocks é livre, né, para programar em C. É, você tem, o, você pode programar no Vim, né, o Vim com um monte de plugins ali para ficar com uma experiência mais modernosa se quiser. É, você, eu só uso o Vim, né. É, o Emacs, por exemplo, o próprio GDB integra muito melhor com do que o no Emacs tá agora, eu já deixei selecionados aqui para vocês, sabendo que isso é uma coisa que vocês gostariam de saber, né? Isso aqui é o nosso repositório, né? Eu Vou passar no final só, só não me deixe esquecer. Mas por exemplo, nós temos diversos front ends para o GDB: alguns melhores que outros. Alguns nenhum deles, ao meu ver, é, é necessário, tá? É agora. Por exemplo, você está no VS Code, tem um front-end para o GDB ali que vai parecer que você está usando outra coisa qualquer, mas é o GDB. O GDB tem uma API que você pode desenvolver o que você quiser para ele, né? Então, por exemplo, esse daqui é, é um front-end GDB. Esse cara, se eu não me engano, foi feito em Python, tá? Se eu não me engano, esse aqui é em Python. Olha que legal, tá? É, enfim. Eu não sei, é, é PyPy, então esse é em Python, tá certo? É, beleza, esse aqui é o GDB GUI. Temos, é, inclusive, configurações do GDB que deixam o GDB com essa cara aqui, por exemplo. né? Esse daqui é, usa uma API do, é, em Python, mas é uma alteração do arquivo de configuração do GDB GDB-init aquele que você pode escrever à sua vontade. Olha aqui, ó. Isso daqui seria o resultado dessa customização toda, né? E você pode simplesmente, se quiser, né? Pegar esse init, né? Esse arquivo init, copiar, né? No, sua, no seu diretório pessoal que já está instalado, está funcionando. Quer dizer, não é nem difícil de instalar uma coisa desse, dessas, né? É, é, é super simples, tá? Mas alguém tem que dar o trabalho de usar os recursos que o GDB oferece para oferecer, para ter esse tipo de, de facilidade. Né? Para mim é desnecessário. Eu já usei esse aqui, tá? E, e me dava mais trabalho do que usar normalmente ali pelo Apple. É, não, não uso o GitHub para fins pessoais. Já usei, abandonei por lá nem me preocupei fazer a autenticação em dois fatores para continuar tendo conta é porque é, é, como tenho esse eu tenho um, um, eu tenho valores relacionados com o software livre eu não sou militante do software livre mas eu valorizo demais a, a liberdade de computação conteúdos culturais livres e software livre tá? então eu qualquer hora a gente fala sobre software livre aqui também mas então eu não utilizo software proprietário é, a menos que seja impossível de evitar, por exemplo, com games, tá? é, Game é entretenimento e tudo no entretenimento é é, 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 anti, é, é o contrário de conteúdo cultural livre. Então é, é uma concessão que eu faço pelo menos por enquanto, porque eu ainda acho legal, né, você manter, se manter culturalmente alinhado com as outras pessoas né, do seu mundo. Agora, em termos de software propriamente dito, aquela ferramenta de trabalho e tal, eu não uso nada proprietário. Nada, nada. VS Code, inclusive, é livre, é um software livre é, na sua base, mas tem uma série de, de, de elementos ali que não são e eu não uso. Tá? Não uso, o pessoal usa essa, essa bomba aí sem necessidade. A maioria das vezes essas coisas só são usadas porque todo mundo diz que é bom, que funciona, que é profissional e é besteira. A maior parte das vezes é besteira. Talvez para um tipo de situação o VS Code seja a melhor ferramenta. A, a, agora, no geral, não é. Assim como o VS Code, né, que tira tudo que, que, que não é livre ou que, ou que de algum modo viola a sua privacidade, a sua, uh, enfim, a sua computação, né, e, e oferece aquela base né, livre. Uh, só que uh, para ficar igual ao outro, tem que colocar tudo de volta. Então, quer dizer, o que, que adianta? Né? E o próprio VS Code tem uma opção de você escolher, se você usa, né, se quer usar o GDB que é nativo né, do, do, do GNU é, você pode tem lá a opção qual o debug o, deb, o depurador utilizar tem a opção lá um nativo você marca e você está usando o GDB de back end então é o código que eu estou falando o código é o VS Code sem o conteúdo não livre né uh, ou que viola de algum modo a sua computação é aí só que para deixar, você bota o VS Code um ali, e aí depois você cata tudo que é, é proprietário de novo para poder ter o VS Code igualzinho dos outros. Bobagem, né? é esse é o ponto. Então nem, nem penso para que, que eu vou usar o VS Code, o Vim, o Vim, o Neo com seus milhares de plugins especializados para programação. Já tem se mostrado comprovadamente uma ferramenta de IDE muito superior para maioria esmagadora dos casos de uso é, é, é só por teimosia e ideologia que o pessoal continua usando o vs code ou desconhecimento né? simplesmente desconhece está numa outra no um outro mindset vamos seguir aqui é, com a, essas opções de isso aqui é só uma questão de visual tá porque para muitos pode ser interessante trabalhar com o GDB com outra cara então aqui ó essa aqui é uma tem interfaces gráficas isso aqui por exemplo é uma, é uma configuração de uma pessoa fez só que era um print screen para a gente ver mas é só uma mudança uma customização do da inicialização do GDB a gente pode fazer isso aqui já já né quando for falar do isso da, da das instruções. ó essa aqui ó essa interface aqui ó que legal feita em Python para o GDB é um front-end, tá? Esse aqui é o GDB front-end. É um, um, um debugger para interface gráfica. Como eu trabalho uma parte do tempo na interface de, do terminal, então eu não preciso de um negócio com interface gráfica. Eu quero algo para mostrar no terminal. Esse daqui é usando um programa com base Qt. Né? Qt, Qt... Eu não gosto de nada feito em QT, eu acho que fica estranho, fica, enfim, sem jeito, fica com muita, muito, muita perda de espaço, difícil de você gerenciar fontes e cores. É, não gosto de tela clara e bota no escuro, você tem que mexer um monte de coisa para deixar o, o, o visual né, mais agradável. Então eu não gosto mesmo. Mas aqui ó, são todos todos os recursos do GDB com front-end gráfico. Eu já usei esse aqui, já testei esse daqui. Tem uns que usam a, algumas, alguns alguns é, toolkit's gráficos. É, eu acho que é melhor dar um, um, um voltar aqui, tá? Que esse aqui é o é o Sear. O projeto de uma pessoa fez o Seer, tá para front-end do GDB. E por aí vai. Essas opções vocês encontram fácil. É só pesquisar front-end GDB. É, eu vou deixar esses, esses dois não. Eu vou deixar esse daqui, porque eu, não, eu queria testar e vou testar com vocês. Esse daqui eu não preciso testar o GDB GUI. Tá? Vamos ver o que, que, que o camarada fez. Isso aqui ó, foi feito no ano passado, então deve ser uma coisa interessante por ser atualizada. E eu até mostro como é que funciona isso. Ele está dizendo que é só a gente botar com gdb init. E é isso que eu quero mostrar para vocês agora. Antes que acabe minha voz. <laughs> Deixa eu fechar aqui o gdb. Beleza. Como que a gente configura a inicialização do gdb? É um arquivo. Eu vou fazer aqui com o cat mesmo, tá? Que fica no nosso diretório pessoal, ponto gdbinit, tá? Aqui são as configurações gerais para o seu gdb. Como é que está a minha atualmente, né? É, eu tenho duas coisas marcadas apenas. São duas coisas que me ajudam muito. Primeiro, eu salvo o histórico, sabe? Que eu uso muito o shell. Aí, setinha para cima... No, entre sessões, né? Eu pego o, os comandos dados em sessões anteriores do GDB, que é legal. Outra coisa que é não confirmar. É, toda vez que você vai, é que vocês não viram isso porque já estava marcado aqui, eu esqueci de tirar. Mas toda vez que você faz uma operação tipo, ó, quer dar um kill, quer mesmo matar o, o programa, quero. Então não precisa. se Eu estou dando um kill porque eu quero matar, não quero que ninguém confirme nada. Então confirmações desligadas. É, no caso da linguagem C, sim o senhor Linux, tá? A função main, ela é a função onde todo o código da linguagem C será executado, tá? Certo, gente. Então, ó, eu só tenho isso. É, deixa eu dar uma olhada aqui no meu, no nosso Git no caso do Codeberg tem ali o curso GDB agora eu já posso passar para vocês tá já dá para passar a gente está caminhando para o final é, esse link aí é deste repositório que eu estou mostrando no no, no YouTube é, você vai encontrar esse link na descrição do vídeo ok então fica tranquilo é, Vamos ver aqui ó, as configurações, as minhas definições gerais. Quando eu preparei esse material foi no ano passado, eu eu tinha outras, é, eu tinha outras definições. Aliás, ainda não tem aqueles arquivos. Isso aqui era da divulgação do intensivão que a gente fez no ano passado, né? Cobrando 50 pratas para pra fazer. O Bruno fez esse curso. O Bruno fez esse intensivão. Bruno Santos lá de Londrina. Cadê ó? Ah, isso daqui é o mais importante. Não tenho porque eu não costumo fazer. Mas essa opção é, ah, é ela é requerida. Set alto load safe path, root, tá? Essa opção é requerida se você quiser é, criar configurações por diretório. Então, você pode ter um, um gdb init no diretório em que você está trabalhando, é, e, e é esse gdb init que vai valer especificamente, com as diferenças que houver, né, vai valer para executar o gdb naquele diretório. Então, essa opção é requerida nessa condição. tá? Não vou fazer demonstração disso, porque aí é detalhes. É, por exemplo, você viu que eu, que eu usei o gdb-q para iniciar o gdb no modo silencioso. Se é aquele monte de mensagem de copyright e ajuda quando a gente começa, a gente executa o gdb. Eu, atualmente, uso como apelido só por causa dessa possibilidade de ter que mostrar para vocês... Eu vou até mudar aqui para o overlay novamente... Para ter a possibilidade fácil e rápida de desabilitar o apelido com o traço Q e mostrar para vocês como é que é o GDB sem essa opção, com a opção, como a gente fez no começo aqui do nosso trabalho de hoje. Mas. É, se, eu, se não fosse essa, esse papo de compartilhar com o pessoal o que eu faço no meu próprio computador vira acaba virando o nosso computador não era mais o meu não é mais o meu computador é, se fosse o meu computador o que eu faria é lá no diretório config dentro de uma pasta gdb que não existe você que cria criar esse arquivo aqui ó, gdb early init é difícil, mas está aqui registrado no tanto em vídeo quanto no, no repositório, porque como o nome diz é o que é executado antes de carregar o gdbinit. Então aí o gdbinit afeta aquilo que, é, que que o gdb vai fazer depois de inicializado. <laughs> aqui vai afetar ah, o que vem antes da inicialização do gdb e tá aqui ó definir set Startup quietly on. Essa é a opção para fazer o um modo silencioso a partir de um arquivo de configuração, tá? E é esse arquivo que a gente mexe, tá? Então esses são os arquivos de configuração mais importantes do GDB. E através disso aqui dá para fazer. O fio está falando aqui muito legal, seu conteúdo professor certamente vou dar uma olhada em alguns de seus vídeos que deu olhar em muitos dos meus vídeos, fios like deve. Espero por você a sua visita lá no YouTube e aqui também, né? Nos papos ao vivo, tá? Então eu, eu, o que eu vou fazer? Eu não não, eu não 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 costumo confiar, mas eu vou entrar numa aventura aqui com vocês porque eu fiquei curioso. Afinal de contas, o que é essa configuração do GDB desse camarada aqui? Né, modifica, né? Que, olha só, são um monte de definições do GDB. É, se você tem um targeting arm, é, color, prompt colorido, olha só, é, set color style modify, modify, aqui é o zero. Tem um monte de variáveis aqui que o camarada está definindo. É, Para o OS... vai sub, é, melhor com essa, essa opção desligada startup with shell off enfim aí tem as definições de cores que ele fez é, mudar change me se você quiser modificar o tema aí você muda aqui ou seja é, isso é feio mas não tem é, não tem é, é o if disponível então é um if dentro do outro pelo visto é, exatamente, um if dentro do outro que o cara fez aqui, horroroso, né? Mas você vê que está definindo uma série de coisas, de, são cores, né? Que, que a pessoa está definindo, é, basicamente é cores, você tal, tal, tal. Prompt customizado, eu fiquei, fiquei curioso. Tá, o controle do tamanho da, da janela. Oh, é bastante coisa que o cara muda aqui o arquivo é enorme, olha que a gente está aqui no comecinho dele, olha quantas linhas tem 4 mil linhas 4 mil linhas, então aqui são comentários, né, termina aqui 3.800 linhas olha quanta coisa De comandos definidos oh, load, cmds eh, cadê, define quero ver os defines Oh, disable, Corlo, Prompt, enfim. Ah, não vou nem carregar. Isso aqui é muita coisa. Isso aqui é muita coisa. Não vou carregar não. Fiquei curioso para ver como é que era. O cara não botou um Print, mas eu não vou carregar. Porque o importante é isso, tá? Não vou perder tempo com isso não, gente. É isso. É, primeiro, porque que eu mostrei esse e os outros? Porque a maioria das customizações são feitas em cima do Init, do GDB, GDB Init. Tá? E ali é um exemplo. O cara fez um, teve o trabalho de fazer muita coisa. O meu é aqui. É, eu não, não defini, não é para a gente fazer isso hoje mesmo. Não era o objetivo fazer isso hoje. Quer é definir comandos customizados aqui? Nada disso. É apenas saber que existe essa possibilidade. Está tudo documentado bonitinho no manual. Tá? É, o importante é configurações mais simples, operação da interface REPL e da interface é, TUI, porque é o que você vai ter por padrão, enfim, é o que dá para todo mundo experimentar e ter os mesmos resultados, tá? Para fechar, eu vou, vou usar o um outro exemplo, que aí a gente vai poder ver algumas outras coisas em ação, é, que aí eu vou passar direto lá para o outro programinha que eu fiz, ah, esse que eu falei, viu? O, o Cadê ele? É, o Dailton. É esse que esse que era o exemplo que eu queria mostrar lá no dia, ficou só pela metade, né? No dia que eu falei sobre é, Indianess então ó, aqui ó, beleza? Era o mesmo, era esse inclusive, né? Então vamos, ver, vamos dar uma olhada no, no código. Batcat, teste m, asm. Então aqui é um programinho muito besta. Eu defino é, a, a sessão data do meu código. Isso aqui é um assembly para ser, ser montado segundo o padrão do elf 64 bits. É, que é o formato de executável do, do, do Linux é, defino alguns dados iniciais na seção data inicio aqui a seção texto e faço apenas a passagem de certos valores, de, é, justamente para demonstrar a, a ordem dos bytes em rax e rbx e termino o programa nada demais, esse aqui não imprime nada, enfim e Aliás, ele não foi nem feito para ser, é, ser, ser passado por um GDB. Tá? Mas a gente vai usar assim mesmo. tá? Então, ó, primeira coisa, eu já tenho ele montado direitinho e link editado. Deixa eu voltar aqui para o pro chat, para a posição. Tá? já tenho ele montado, link editado só quero fazer uma última demonstração que é mais próxima da minha experiência do dia a dia tá que vai ser, como eu falei, ó, vamos executar gdb teste que é o arquivo tá, legal list, ele ó tá aqui o código todos é, é, todo não, 10 primeiras linhas, né? o código todo é, são 20 linhas, tá certo Tá ali o código todo. Deixa eu, deixa eu ampliar novamente, senão para vocês fica ruim. Tá assim. Bacana nas aulas o que eu costumo fazer é definir um breakpoint. né E Esse breakpoint normalmente eu coloco em start. Por que, que eu não coloco antes? Porque quando se trata de um código em assembly, repare que eu tenho as definições de seções do que vão se tornar depois né, no, no sistema operau, operacional, na, nos segmentos de memória, é, o, o segmento data, BSS, text né, é, esse é, o, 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 é esse, isso é o resultado final do, do arquivo em execução. Então, data é. Aqui é só, é só dados sendo escrito e os símbolos determinam que? Onde estão começando esses dados. TXT, por exemplo, e num, é, não são nomes de variáveis. São localizações dentro da memória, né? dentro dos endereços de memória. São rótulos que identificam endereços de memória. Tá? É o endereço de memória onde uma cadeia de bytes será encontrada, né? e eu nem sei o tamanho disso, eu apenas eu sei que é uma cadeia de bytes. Num é um outro rótulo que identifica outra localização na memória, onde eu vou encontrar uma outra cadeia de bytes. Tá? É, e aqui também, apesar de eu ter determinado que eu estou escrevendo isso na forma de, é, de, de sequência de 4 bytes, né? que é o double word, apesar disso, quando eu acesso esse endereço eu não tenho a mínima ideia do tamanho desse dado. Tá? Isso aí é algo que a gente vai, vai ter que pensar quando escreve o programa. Não é algo que sai prontinho para a gente por uma definição de tipo de que determina o tamanho do dado. É diferente quando a gente está trabalhando em assembly. Praticamente a gente está reinventando a roda o tempo todo. Tá? Eu só tem alguns padrões que a gente segue, como, por exemplo, a definição das seções. Tá? É, em geral, a gente usa o nome que o LD espera encontrar por padrão para determinar o início do código, ponto de entrada do código, que na verdade só é importante se a gente tiver um código... E dividido em vários outros pedaços, né? é saber qual é o ponto de entrada do programa como um todo. Né? De, foi escrito em vários arquivos, vai ser montado e link editado, e o link editor espera receber uma definição de quem é o, o, o inicial né? pelo nome start, é o que se, ele vai procurar por padrão, no caso do LD, e é isso que a gente está colocando aqui. Mas poderia ser main e tudo mais. Tá? Como já até falaram aqui, break main, essa coisa toda. Tá? Mas no nosso caso é o start, é o ponto de entrada. E depois vem instruções e mais instruções. Repara que start é a mesma coisa, vendo esses dois pontos aqui? Não precisa, no caso aqui de cima, mas eu coloquei de propósito, porque dois pontos indica para a gente que isso é um rótulo. Né? Uma palavra seguida de dois pontos é um rótulo. Aqui também é um rótulo. E rótulos indicam endereços. Bom, mas aqui não é, não é o código, ali em cima não é dados? É que em assembly, código e dados são a mesma coisa. O que você só vai diferenciar por segmento do código. Aqui vou ter uma seção chamada de data. Então, segmento de dados inicializados. Aqui é um outro segmento onde o, o binário, o que vai estar tá lá no arquivo e na memória, representa código. Então a identificação aqui do start, onde começa o binário que representa código, é o endereço e é o um endereço que vai estar relacionado também com o endereço das instruções. A instrução não é visível no, de, como resultado final. As instruções elas são identificadas pelos seus endereços relativos ao início do código e assim sucessivamente, tá? Então é um outro nível de trabalho, é um outro nível de, de compreensão daquilo que está acontecendo. Por isso que eu prefiro trabalhar assim. Primeiro que eu não preciso ver a listagem toda, porque normalmente eu trabalho, deixa eu colocar aqui, ó, vou até sair dessa forma que vocês estão vendo. Eu só vou terminar de sair desse, passar lá pro pro assemble e ver teste ponto pronto. Então eu trabalho assim. Eu estou vendo o código aqui. Eu não preciso ver no GDB, tá? Aliás, por eu trabalhar com caracteres bem menores no terminal e trabalhar com janelas lado a lado, é nem isso eu faço, né? Normalmente o GDB estará do lado. E o que me facilita muito por trabalhar também nessa interface do GDB, que é um shell, um REPL. Então, é, é muito mais sucinta e não me atrapalha em nada, né? Aí, como é que eu vou começar aqui a depurar? Bom, vamos marcar um breakpoint, tá? Então, vamos marcar um breakpoint, ó. B, ele é autocompleta para mim, porque esse símbolo foi marcado. Tá lá. E veja, ó. É, o programa não está rodando, mas olha o offset aqui, é 40... Você está perguntando o offset, ó. É... É em Excel, é 401000. esse aqui é um endereço, um offset de um endereço que do que será escrito na memória, tá? Do meu binário passado na memória, eu tenho esse offset a partir do ponto de entrada e é o próprio ponto de entrada. Esse endereço, tá? Se eu pegar o binário ali do arquivo e, e localizar o byte que está em 401000, eu vou encontrar o byte dessa dessa instrução aqui tá é isso que está indicando esse rótulo é, o que que não tem a ver vocês, vocês precisam entender que eu, eu olho sempre o chat, mas nem sempre eu, a nossa conversa está sincronizada. Se vocês não contextualizarem, cara, eu vou ficar perdido. <laughs> tá certo? Eu tô aqui num outro ritmo, tá? Então bora lá, ó. Beleza, marquei um breakpoint. Quando eu dou. Deixa eu limpar aqui, ó. Não preciso de, limpo, de, de ficar vendo nada o, o tempo todo. Ó, run. R. Pronto, já está executando. Eu não preciso ver a listagem, nem aquela coisa gráfica, né? Do terminal. Porque eu já sei aqui. Ó, me diz, ó, a linha que vai ser executada é essa. Tranquilo. Não preciso de informação maior do que essa. Qualquer dúvida, ah, linha 14, eu chego aqui, né? Vejo a ah, linha 14. Então, vamos lá. Linha 14. Aqui, ó. É aqui que está... Oh, que dificuldade é fazer isso? Nenhuma tá, uh, é a primeira linha, nada foi executado, mas eu quero saber, por exemplo, como é que está a minha sessão de dados. Tá? A sessão de dados é, é mais complicada aqui porque eu não tenho variáveis. Por não ter variáveis, é, eu tenho que contar com analogias de, do, da, do baixo nível em relação. Né, comparada com o alto nível. Então, eu posso pegar aqui fazer um info, como eu fiz antes, variáveis. E aqui eu vou ver alguns endereços e seus respectivos rótulos. Aqui é só isso mesmo, rótulo. Então, esse rótulo é um endereço. É o 402000. Se eu pegar, copiar esse endereço e fizer um X de examinar, então é exam... eu acho que eu não tenho essa por extenso, essa é só X mesmo. Né? É, e eu quero... Deixa eu passar aqui o helicóptero passando baixo aqui perto. Exatamente, o X é de examinar, é, mas... Eu, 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 eu tenho que for, passar um formato, né? Eu vou botar aqui, eu quero 8, vou botar até 16. Eu quero 16 exabytes, né? É, eu acho que nem precisa do B quando é em hexa, a gente pode testar com e sem. Vou colocar com o primeiro. E aí, ó, 0x, o endereço. O offset na verdade né? do endereço. E tá lá. E o programa não tá, sendo, não, o programa já está sendo executado. Que que eu tenho aqui, ó, nesse endereço? 31323334. Que que eu tenho aqui, ó? Aqui não, aqui, ó, no, na seção de dados, o TXT, que que eu, que eu, coloquei? Quatro caracteres, acho que i, que tem valor em hexa 3132331334, né? Que que vem em seguida? Uma definição de um número de quatro, de tamanho de 4 bytes, né? esse número de 4 bytes, de 4 é, bytes, é, tem esse valor em hexadecimal. Coincidentemente, é, são os mesmos bytes, né? São os mesmos bytes dos, dos nossos caracteres. Isso aqui eu fiz para falar de Little Indian e Big India, né? Porque o, o que a gente observa é que não precisei nem pegar o endereço de num, porque veja qual é o endereço: 402004. 42020 é esse 3, um, Ó, quem é o 4? É o NUM aqui, tá vendo? Ó, aí é o byte: 34333231. É o contrário. Porque aqui a unidade da informação a, a, era o caractere. Então entra um caractere depois do outro. É, é uma cadeia de caracteres que está sendo escrita na memória. Já quando eu escrevi NUM no meu código, olha aqui, eu escrevi um valor numérico que é composto por 4 bytes. Mas é um valor só. Essa é a unidade da informação e nesse caso o, o que acontece é que. O valor é registrado na memória de forma invertida, ou seja, o byte não é o bit, é o byte menos significativo, vem primeiro e, e assim na direção do mais significativo. Tá? Isso aqui é o que é chamado de little engine. E aqui não cabe a ideia de little engine e big engine, porque a unidade é o byte. Então, byte não é não é invertido ou não. Não existe inversão de byte. O que existe é a inversão do byte dentro de um conjunto de bytes. Os bits de um byte não são invertidos. Isso não tem a ver com o assunto endianess. Então, é por isso que nós temos nessa ordem. É, em seguida, o que que vem aqui? Ó, no 8, é o start. Ó, 2C Aqui provavelmente é, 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 é alguma coisa, end, é data, end, é, enfim, não importa. O fato é que eu, a, a informação que eu escrevi está aqui, tá? Mas aqui seria a seção, é, o outro segmento de dados, que é o dados não inicializados, que está vazio, né? Então é BSS termina em eData e, e end, tá? Isso aqui é uma sessão que eu não utilizei, ela está vazia no processo, tá? São os dados não inicializados. É, examinar, como assim? É um byte DB contém valor um 2, 3, 4. Não entendi. Na linha não é nem DB. O, o que tal tá valor? É, o, a, os que tem os valores os caracteres 1, 2, 3, 4, o valor é 1, o caractere 1, depois o caractere 2, um, depois o caractere 3, depois o caractere 4. Caracter Eu não tenho um valor 1, 2, 3, 4. São quatro valores distintos. É o um vetor de caracteres. Cada Byte é um elemento por si só. InfoStart. É, veja, vamos ver. Né? Vamos ver isso aí, ó. Info Start seguindo aí, ó. ó. Nada. Porque não é uma variável. Não é um símbolo propriamente dito. No do mesmo sentido de uma linguagem de alto nível. O que eu posso ver aqui. O uh, que, que eu peguei é, info verbs, você vê que não entrou, né? O, o, o Agora eu posso pegar o info breakpoints, onde aparece esse endereço breakpoint. E repare que não tem o nome start aqui associado, como tinha o main associado lá no lá na linguagem C, tá? É, beleza. Vamos seguir aqui. Bom, isso aqui é, é o típico, porque eu faço esse tipo de análise. Então, eu estou aqui inspecionando memória, meus segmentos, segmentos de memória que eu escrevi. Muitos dos meus erros podem estar aqui, tá? Então, eu uso muito o examinar. Eu, eu acho que eu nem preciso definir que é bytes quando se trata de hexa, ó. tá vendo? Tá aqui. Se eu pegar e inspecionar aquele endereço do start, indica o oh, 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 Dailton. Aqui sim vai aparecer o start. Quer ver? ó? Oh? Não era esse endereço que. Não é esse o endereço do. Do breakpoint, ó. Oh? Então vamos examinar o que nós temos lá. Ó, oh, Aqui aparece um rótulo start e o start mais 8, ou seja, 8 bytes depois. Que é o que? b três Que é o que no código, ó? Oh? Move Rax, três um, três, dois, três, três. Agora é isso aí, tá vendo? Ó? Move hax B oito, três um, três, dois, três, três. Rx, na verdade, né? <coughs> Foi o que eu acabei de fazer. Está aqui. Exatamente o que eu acabei de fazer. Tá? Então, e aí sim, está associado ao start. Mas eu não acesso direto o start. Da mesma forma que eu não acesso direto. Se eu fizer aqui info de txt, não vai. Ó, info txt. É, tá aqui, ó, não tem comando txt. Tá? Ou print. TXT, que era o que eu fiz lá com variáveis. Oh, TXT tem um tipo não definido. É, você pode fazer um cast do TXT para que o, o GDB saiba o tamanho. O que é tipo? É basicamente o tamanho de dados. É isso que tipo determina. Eu, só que eu não sei quais são os casts, eu ainda não encontrei, procurei pra caramba, ainda não encontrei quais são as opções de cast no, no GDB. Mas eu tenho uma. Eu tenho uma, uma, uma suspeita. Por exemplo, vamos ver se a gente consegue fazer aqui o print de txt. Eu não sei nem se é essa a sintaxe, mas funciona. Tá? Botar aqui entre parênteses, como se estivesse fazendo um cast na linguagem C. Aí eu vou colocar aqui, long. Está ali, pegou. Tá vendo? Só que pegou tudo como um dado só, um número só. E aí traduziu para um valor numérico inteiro. Isso aqui é um inteiro. Tá? Então along em TG. Se eu colocar char. Tá aqui ó, 4,9 decimal, né? Que é o 3,1 em hexa, né? É 1. É o caractere 1. Então eu posso fazer casting. tá? E eu estou usando as, os tamanhos de da, e tipos de dados, né? Agora, por exemplo, como é que eu pego é, quatro caracteres de uma vez? Ainda não vi como fazer isso, tá? Mas também não é do meu interesse, porque o examen é muito mais eficiente no caso do assembly. Quero ver quantos? Quero ver, nem preciso de 16, eu quero ver 8 é, bytes hexa, tá? Eu não preciso colocar o B, olha lá, direitinho. Na, na verdade eu quero ver em 4200, né? Porque é o endereço acima é uma são é, 4K acima, então está aqui onde tem o rótulo TXT 31323334 e aqui é a sequência do que foi escrito no binário e que por consequência está na memória. Agora em que linha que eu tô? Ainda tô ainda não executei nem nem o RAX. Eu posso saber disso ó, aqui ó? Info Registers, eu não preciso entrar no modo TUI. Olha que apresentação legal de todos os registradores. Ó, oh, está tudo zerado, eu ainda não estou executando nada. Mas eu preciso ver todos os registradores? Não, não preciso, porque no meu código eu só vou trabalhar com RAX, RBX, RDI na, na, no exit que não me interessa. Não vou trabalhar com flags, então não posso, não preciso ver flags. Não vou trabalhar com segmentos de código e dados, então não preciso ver nada disso. É, ponteiro de instruções, não me interessa também, tá certo? Ó, que no momento está registrando. A única coisa que tem informação útil aqui, aliás, duas coisas úteis aqui nesse momento são o endereço Atual do ponteiro de instruções que é o registrador que mostra em que ponto de execução do código nós estamos, e nós estamos no start, tá certo? Que é onde tem a primeira instrução. E o topo da pilha, eventualmente, é útil. Como eu só vou mexer com RAX e RBX aqui no meu programa, eu posso fazer assim, viu, pessoal? Info RAX RBX, olha que facilidade. Uh, não é info, faltou registers ou reg, RAX e RBX. Aí eu estou aqui. São essas duas linhas que me interessam. Para que, que eu vou tampar todo o meu terminal com uma interface gráfica para ver essas duas informações. Na hora de um debug, eu sei exatamente quais são os registradores. É claro, porque eu, você não vai escrever um código se você não entende a linguagem né? e não entende o que você está fazendo. Então você vai observar aquilo que interessa. E em assembly é mais interessante observar a memória e registradores que tudo que está acontecendo ao mesmo tempo você já vai na boa ali, né? você já fica de olho no, naquilo que pode estar tá dando problema, se o número que você escre escreveu dentro, dentro da escala de registradores que você usou é, não está sendo interpretado como um valor negativo em vez de um positivo é muito comum esse tipo de erro e aí é... <coughs> enfim é, esses dois primeiros quais são de referência para texto. não tem nada relativo a texto aqui, tudo é dado, tudo é número. Eu não sei do, de quais dois primeiros que você está falando. Tá? Mas enfim, eu ainda não executei aquela linha. certo? É, mas vamos deixar aqui ó. informação desses registradores. Vamos apertar o N, né? Vamos executar apertar. Vamos executar o N de next para executar a primeira linha agora, ó. E aqui já é a segunda linha, não foi executada ainda. Olha que fácil. Setinha para cima, informação dos registradores RAX e RBX, e olha que legal, né? O RAX apesar de estar escrito no binário 313233, o que que ele recebeu? 3, 3, 3, 2, 3 1, e o resto tudo zero, né? O, aliás, 00 e 3, 3, 3, 2, 3 1. inverteu, tá? Porque é Little Engine. O breakpoint está definido na linha 14. Eu acho que sim, mas é, é irrelevante porque a gente usa aqui o símbolo start. Entendeu? E o símbolo start, onde ele estiver, será usado como referência. Por acaso, ele está é, apontando para a instrução que está na linha 14. Porque, como eu disse, rótulos são ponteiros para endereços ou offsets de endereços na, do código. Tá? No nosso código aqui. Certo? Deu para entender, o senhor Linux? 15, eu posso fazer um lixo aqui, está na dúvida? Vamos fazer o que? lixo 14, vai centralizar na linha 14. Ó. Então linha 14, aqui ó, linha 15. Veja, é liberdade total para analisar o que eu estou fazendo, entendeu? Não, não há complicação, é três, quatro comandos no máximo para você localizar um erro em Assembly. Não há nenhuma complicação. O difícil é você ter esse conjunto, esse repertório mínimo, para poder avaliar ou, ou depurar um código em assembly. É claro que é um código muito pequeno, né? não tem nenhuma subrotina. Às vezes a coisa fica preta, mas a ferramenta em si é muito simples. E não há nenhuma complicação no procedimento. Você vê o que você quer ver. Você, você busca facilmente e você acha facilmente o que você quer ver. É isso que eu quis dizer. Você encontra facilmente o que você quer ver. Em questão de loop é tranquilo também. Você está falando no assembly? Claro que é. Até em questão de subrotina. Porque o que você chama de loop, na verdade, a gente chama de salto. Um salto é uma mudança na sequência de qual será a próxima instrução a ser carregada. Então, um loop vai fazer, vai ser, vai ser percorrido faci facilmente. Subrotinas são como loops, só que elas são um pouquinho diferentes. Tá? Porque você vai para uma outra região do código, faz o que tem que fazer e volta para a linha seguinte. Isso foi o que eu fiz, exatamente. É, é, eu fiz a listagem das linhas ao redor da linha 14 com o L14. Foi isso que eu fiz. O Damara foi na mosca. É o. Como é que é? Foi na mosca. Tá certo, pessoal? Então, é assim, eu vou continuar aqui, ó. Next. Então agora executou a linha do a linha 14 pulou para a linha 18, que é onde tem o exit aqui, né? Então, a 18 é a próxima que será executada. Aí eu dou uma inspecionada no que tem RX RBX de novo e você vê que o número que eu digitei 1, 2, 3 aqui o inteiro 1, 2, 3 em hexa E7B é né, então não cabe a ideia né, de, aqui não é bem a ideia do Endness, né, a gente não tá vendo, porque está vendo o valor o, o, a grande dúvida que, na, que eu queria mostrar é em relação a caracteres, né, porque na memória, olha só por que que é legal aqui, ó Veja, eu vou repetir esses comandos. Limpei vou repetir. Ó. Informação de RX. O que, que o RX recebeu? Caracteres 1, é, 2 um, e 3. Foi isso que o RX recebeu. E inverteu né, a forma de registrar esses caracteres. Little end na mosca. Mas se eu pegar e examinar novamente é, o 8 exabytes do endereço... Uh, será que tem um autocomplete aqui? Não, não tem. Esse aqui é o do shell, eu acho. Mas, uh, enfim, uh, deixa eu pegar o, o info. Info. Oh, meu pai! Ah, breakpoint. Tá aqui, ó, esse endereço que eu tinha esquecido, tá? 401000. É... Deixa Deixa só copiar aqui, minha esposa chamou, fiquei <laughs> meio perdido, mas vamos lá aqui, ó, examinar, é, 8 exabytes a partir de 0x tal. Pronto. aí ah, ah, eu vejo, ah, desculpe, não é 40, é, é 2. Tá, que é a parte é o txt era isso que eu não estava conseguindo lembrar então veja ó, aqui não foram sequenciais e no caso do binário do, do, do da palavra inteira né foi ao contrário foi little engine. né então aqui não se trata de big endian little engine. não dá para ver simplesmente não dá para ver mas o, o sistema todo usa a little engine. e quando eu estou passando em RAX aqui, ó. Olha só que legal. Quando eu passo em RAX isso, eu estou passando é um valor mesmo. Esse 1, 2, 3 é como se eu estivesse escrevendo o um número 313233 3, 3, 3, em RAX. Por isso que é essa aqui, quem é a unidade do dado? Não é nem o número que eu estou escrevendo, é RAX, que tem 64 bits, tem 8 bytes de tamanho. Esse é o grande barato. Quem determinou o tamanho do dado? É o registrador que eu estou usando. E, e aí, não importa se eu estou escrevendo caractere, se eu escrever caractere e número aqui é a mesma coisa. Não há diferença. Aqui não, aqui é um byte de cada vez para cada endereço. E, e é isso que é o que e rola, dá um nó na cabeça da gente. tá? Mas enfim, isso aqui é só uma coisa que faltou falar na quarta-feira, mas não veio ao caso aqui. É só eu só estou mostrando porque é o tipo de coisa que a gente pode constatar que a gente pode constatar fazendo fazendo a Fazendo a depuração com o GDB. Então, ao mesmo tempo que eu estou depurando meu código, no caso eu não estou nem depurando, eu estou aprendendo como as coisas funcionam. E aí que entra um aspecto que eu acho que o GDB é sensacional, principalmente para programação em baixo nível, que é o aspecto de ferramenta de aprendizado. Eu não preciso, porque eu já coloquei o RBX assim, tá? Aqui, ó, de novo, L10. Ó, oh, L10, não L14. aqui, ó. Oh. Coloquei 1 2 3 aqui. Ah, sim, você queria que eu colocasse esse valor? Tá. Vamos aproveitar, vamos ver essa essa rotina. Como é que a gente faria isso, né? Então, em RBX, eu vou em vez de colocar 1 2 3, eu vou fazer aqui 0 X 3 1 3 2 3 3 isso, 33. É que às vezes embaralha também a minha, minha vista, tá? E, e em tese, o RAX e RBX receberam exatamente a mesma coisa. São cinco são 3 bytes aqui, então seria 002345. Zero, zero, Foi isso que a RBX recebeu, e no caso de RAX, a mesma coisa, só que escrita com caracteres. É essa. É, essa é a ideia de, da, da coisa toda. Então, ó. Aí eu me empolgo, né? Porque é linguagem de baixo nível, eu já me empolgo mais. O é, que, que eu tenho que fazer, ó? Vou matar esse programa, CAD kill. Vou fazer. Desculpe, é, antes disso, né? Antes disso, eu preciso, né? É, compilar. É, compilar, não. Montar. E. Então, ó. NASMI. Não tem o Ctrl R de NASME, então é nasme menos F elf64, é, teste.asme, menos o teste.o, e aqui também traço G para a, a, que os símbolos de, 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 de depuração sejam gerados, tá? senão o GDB. Não vai conseguir encontrar os símbolos do nosso binário. Beleza, primeira etapa, montagem. Segunda etapa, link edição, LD, teste.o, o, traço O, não preciso colocar que é ELF64, porque é o padrão do LD, é a arquitetura e o formato do sistema, no caso, é elf64. E aí, teste. Beleza? E agora sim já fiz a, a montagem e link edição do meu código, que está matado aqui, vou limpar, e olha que fácil, ó, file, teste, beleza, é, se eu pegar um L aqui e é, vou dar ENTER novamente, ainda é a versão antiga, o que, que eu faço? DIR, né? Beleza, L novamente, eu tinha que ser L1 agora, porque eu já vi o código todo novamente, e agora o código também foi atualizado. Olha que facilidade, nem saí do GDB para nada. Entendeu? Então, beleza. <coughs> Seguindo aqui, o que, que a gente vai ver? A mesma coisa que a gente fez antes. Vamos ver como é que estão os nossos breakpoints. Ó, oh, ainda continua sendo o endereço do start, né? Do primeiro, é, da primeira instrução. É o offset do, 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 do segmento de código. Beleza. Então, vamos dar um run, simplesmente. Ó, oh, run. Não executou ainda essa linha. Move, Rx, 123 um, Mas eu já vou deixar aqui, ó. Oh, já está até na memória aqui, né? Da, do histórico. Então, ó, oh, vamos fazer a verificação da memória, e já vamos fazer esse tipo de coisa de inspecionar memória, é, é, segmentos de dados e inspecionar registradores. Poderia ir tranquilamente para um comando customizado, um define comando lá, como se define uma função basicamente, né? Na própria linguagem do GDB, tá? Mas a gente não vai fazer isso. Ó, RAX e RBX zerados, next. E aí eu executo novamente ó. RAX já está aqui, 333231, você vê que inclusive o número aqui não tem nada a ver com os caracteres, né? Isso aqui é o valor inteiro desse número. E vamos ver o que, é que vai para RBX, porque a RBX vai receber diretamente esses dados. Então vamos executar a próxima instrução, que é justamente do RBX. E vamos pegar a informação dos registradores. Aqui, olha que legal. RAX pegou 333231, mais o RBX pegou o próprio 313233. Porque esse é o inteiro que eu queria escrever. Por quê? Está invertido? Não, não está invertido. É ilusão que esteja invertido em relação ao outro. Eu escrevi diretamente 3, 1, 3, 2, 3, 3, então esse é o número. É a mesma coisa, vamos falar em termos de inteiros. É a mesma coisa que eu tivesse escrito 3, 3, é, 3 é, aqui deixa eu ver de 3 em 3. É, 3 355 3.355.185 passando para o RAX e 3.224.115 passando para RBX. São dois números diferentes. Agora, aí que está, né? A facilidade de fazer isso no GDB, que a gente pode fazer exatamente essas demonstrações. Aqui eu vou inverter agora. Tá? Agora eu vou escrever o um número que de fato é o que está sendo expresso lá em cima. Ó. 3, 3, 3, 2 é IR1. 3, 3I 3, 2, 3, 1. Né? tá certo? tá embolando a minha, minha visão aqui, mas eu acho que é isso salvei vou aqui pro terminal passei pelo NASM passei pelo LD beleza, voltei pro GDB, kill para matar o programa e facinho, ó, vamos fazer um novo um novo é que eu fiz tanta coisa meio do caminho né? um novo file, um novo dir né, mania de setinha para cima, que é mais rápido digitar, e limpar, run, e vamos fazer aquela, não preciso nem fazer a expressão agora, Next e Enter, executei as duas linhas, RX e RBX, e agora sim né, vamos pegar aquela do Info Registers, está lá. Agora eu tenho os mesmos números que eu escrevi. Sacaram, então? É, mas veja, o objetivo não é entender a Indianess hoje. Isso aqui for, é só uma ideia de como facilita a compreensão. Isso poderia ser a causa de um problema. Não, eu, aqui eu escrevi 1, 2, 3 e achando que, que ia ser o mesmo valor, eu fiz 3, 1, 3, 2, 3, 3 aqui embaixo. Poderia ser a causa de um bug, e eu vejo isso facilmente quando se trata de baixo nível, né? No GDB, esse é o tipo de coisa que o GDB faz que, que facilita a beça para a gente quando o programa em baixo nível, tá? Gente, não parece, mas já são mais de três horas de papo. Os é, pequenos complementos aqui que, que vão estar disponíveis, que já estão disponíveis na verdade, né? Deixa eu dar um CTRL D para salvar e sair aqui. Né? aqui, é, voltar aqui para o VDB, ó, vou só vou dar um continue aqui, pronto, acabou o programa, sem erros, tranquilo. É, ctrl D para sair, o que eu quero é ir para o nosso navegador, nosso repositório, e veja, ó, tem aqui a, a, alguns complementos, mas são muito poucos, como por exemplo... Uh, tem aqui registrada tudo o que eu falei sobre início do GDB, tem uma versão nova que eu estou escrevendo que eu mostrei para vocês no começo, deixa eu abrir minha câmera, tá? Tem aqui ali o esquema dos layouts, os comandos de teclado para alternar entre teu e Apple, é, para circular entre as janelas, tem carga de arquivo com o file e depois o dir Paradas, watches, delete as paradas, clear para deletar todas as paradas também, é, execução com tty em outro terminal, run, é, step, step i, next, next i, continue, kill, está tudo aqui, tá, comando list também está em detalhes, comandos de informação, inclusive alguns que a gente. Dificilmente usa, mas em aula usa bastante. Como por exemplo, é para ver, uh, inspecionar pilha. Né? Na verdade, é todo o, o todo layout de memória que a gente vê com info frame, mas especificamente falando de pilha do processo, é o, é o stack frame. É breakpoints, PROC para ter informações sobre o processo, todas as informações sobre o processo, só o command line, só o diretório de execução do, do, do binário o CWD, é, o, o comando que foi utilizado, qual é o executável aqui, como é que foi invocado é claro, né? é, arquivos, mapeamento aqui que é o layout de memória completo, stat é a mesma coisa barra proc barra process, é, pid bar, é, barra stat, status, é, tem aqui as opções do examine, que são mais notáveis, e é, tá tudo documentado para vocês, mais uma vez passando o link. Para quem vai assistir pelo YouTube, vai estar tá na descrição do vídeo. Deixa eu ver como é que nós estamos aqui, olha. É... Não saímos, hoje não saímos dos 78 inscritos no nosso canal, ah, mas que que é isso? Precisamos crescer aí para que eu... Né, para que a gente chegue aí com a meta de. que, que vai ser definida por vocês. Estamos ainda longe dos mil seguidores no, no da Twitch, mas eu espero que vocês assistindo a esses vídeos aí no YouTube se animem a seguir o nosso canal, porque tudo que é trabalho ao vivo será feito apenas pela Twitch. Ficando só no YouTube, você só vai ver gravação. Aí muita. Aí você vai falar, ah, porque o vídeo é longo, tem três horas, duas horas, mas você não estava aqui se divertindo com a gente, relaxado, concentrado aqui no aprendizado junto com a galera, né? Porque é muito mais divertido, passa bem mais rápido o tempo e surte um efeito tremendo, né? Então é, é importante você vir para cá. Tá? Além disso, é importante também né, aquelas, suas, aquelas nossas formas de apoio, porque esse trabalho só é possível com o apoio da comunidade. Então é o nosso PIX. Eu vou ex executar um comando aqui, que é o apoio, né, que é para o pessoal da Twitch ver os links né, de apoio, que é o da do PIX e do, do Apoia-se, né, que é o apoio mensal regular, mas aqui também na Twitch tem outra forma de apoiar, que é através. Do, da, das inscrições, por isso que eu tava brincando com o pessoal agora, mas não saiu de 78 hoje, né? A gente tá aqui há três horas e não rolou, né? Uma inscriçãozinha nova, puxa vida! E e aí no YouTube é aquela coisa, né? Compartilha, deixa o like, é, deixa comentário, o comentário é fundamental para gente, tá? Para gerar é, é, visibilidade na plataforma, tá? E é isso, gente. Quem não entendeu, saiu não entendendo nada de GDB daqui hoje, né? Quem tá aí com a gente ainda e que não não vai sair sem entender nada de GDB ainda, eu posso levantar a minha mão, não entendo nada de GDB. Eu sei usar uma coisinha ou outra, e é isso que eu vi, foi isso que eu vim compartilhar com vocês nessa nossa manhã de domingo, né? Domingo 40 graus. Aqui suado. E aí, pessoal? Caiu a transmissão antes de vocês se despedirem? Ah, agora sim, Odaílto. Pô, oh, cadê vocês? Ó, oh, eu já vim para Twitch porque o pessoal daqui é ponta firme na, na, na comunicação. Não fica, não tem por que reclamar de que o chat tem 20 segundos de delay, é, não, não tem aquele hábito de ficar sentado no sofá de longe ali, não. É tá aqui batendo para bater papo mesmo. É, a ideia do Tuz é legal, mas a gente já bateu o um martelo no Together, viu, o Dailton. Isso aí já ficou, né? Valeu o, o, o Damara Sengan. Um comando interessante, o backtrace também é. Mas não é do meu dia a dia, viu, Paulinho para quando o programa cracha com segfault ou coisas assim. Outro comando é o frame. Legal. <coughs> Olha só o Paulinho <coughs> e o Odamara. Aqui nesse repositório tem isso também, tá? A gente espera de vocês. Sempre que a gente coloca um repositório, não é só para vocês ficarem chupiando ali as, o README, não, né? Os, a, o que foi compartilhado. É para você chegar aqui, cria uma nova ish, né? E posta essas observações e com detalhes. Por exemplo, aí o Odamara está falando, outro comando interessante é o frame. Em que situação, como que usa, qual o resultado. Faz aqui para a gente um pequeno uma pequena postagem, dá para formatar em markdown, fica bonitão, né? E isso já documenta para a galera que vai visitar a nossa o nosso repositório mais para frente, de repente num curso mais completo. Aí sem curso que isso aqui, né, é um compartilhamento, né? Não não exatamente um curso. De repente eu posso colocar essa dica de vocês. Mesma coisa aí para você, viu, Paulinho, né? É, em que contexto que, se, que é legal você até falou aqui né como que se faz isso é, na prática dá um exemplo essas coisas são bacanas de compartilhar e eu, e eu e quem me conhece há mais tempo sabe que aqui a gente não, não, não gosta de espectadores a gente não gosta de duas coisas né? preguiça mental e é, espectadores o que a gente gosta é de Participantes desse processo de aprendizado que a gente tanto valoriza e tanto se esforça para levar para todo mundo, né? Então é importante isso. Precisa, e o bom do Codeberg, sabe o que, que é? Codeberg tem compromisso com software livre, diferente de GitHub, por exemplo. Tá, então vale muito a pena ter uma conta aqui, porque tudo que a gente faz, inclusive, é no Codeberg. Então, é, é, não ocupa espaço e, e ainda tenho compromisso com software livre, está tranquilo. Por isso que eu faço tudo no Codeberg, não no GitHub. É, Marpo, opa, boa tarde. Descobri tua live lá pelo YouTube. Excelente conteúdo. Valeu, cara. Valeu mesmo tá certo gente então ó, bora almoçar e bom domingo para todas e todas espero que tenha sido útil para você que está assistindo no YouTube espero que você também curta é, como foi legal esse papo né porque é, para vocês é uma outra experiência mas por isso que eu estou chamando vocês para cá tá certo e é isso gente vamos curtir o restinho do domingo aí em família do forma que vocês acharem melhor abração fui Até quase.